Boas-vindas, boa Oi, noite. boa noite. Tá dando um ok aqui, eu não posso estopar. Sejam todos muito bem-vindos. Estamos iniciando aqui o nosso evento. Vamos começando, esse dia tão esperado, tão aguardado. Então, eu dou as boas-vindas em nome do Instituto C.G. Jung de Minas Gerais e da Associação Jungiana do Brasil, a todos que estão aqui. E eu digo que o Instituto Jung, C.G. Jung de Minas Gerais recebeu essa missão de organizar o evento há anos da Associação Jungiana do Brasil, a AJB, e é com essa enorme satisfação que nós aceitamos essa tarefa tão honrosa e trazemos para vocês esse evento que se pautará extensamente pelo pensamento junguiano. A organização de um evento conta com a ajuda e colaboração de muita gente. E eu peço licença para inverter a ordem, começar agradecendo e me apresentando. Eu sou Adelaide Pimenta, eu sou a presidente do Instituto C.G. Jung de Minas Gerais, na gestão de 2020 a 2023. Sou também a diretora financeira da Associação Jungiana do Brasil. Então, eu já começo meus agradecimentos à diretoria da Associação Jungiana do Brasil, que nos fez esse convite honroso, e todos nós trabalhamos incansavelmente em prol da causa junguiana. Agradeço a Luana Pires e a equipe do eLove Translation, pessoas que não aparecem aqui, mas do mesmo modo que o inconsciente, não estão visíveis, mas atuam sem parar para a realização e concretização do que teremos hoje e amanhã, com os desafios e sacrifícios, dedicação para alcançarmos nossa meta. Agradeço também à comissão do evento aqui do Instituto de Minas Gerais, com as suas ideias criativas, suas sugestões, colaboração, aos mediadores das mesas, dos palestrantes, bem como aos nossos candidatos, os futuros analistas, Fabiano Mendonça de Oliveira, Josiane Lina da Silva Neri, Daniel Guimarães da Silva Cândido, que se esmeraram em contribuir com seus textos criativos, que logo mais vão nos brindar, trilhando seus passos para também divulgar a psicologia analítica. Agradeço ao nosso mestre Jung, com seu pensamento e as suas experiências profundas, em torno do qual estamos reunidos com um sabor de sagrado. Quem está em sua jornada no caminho de individuação, como nós, analistas, candidatos, admiradores de Jung, sabemos disso no contato mais profundo das nossas almas. Da mesma forma, se comemoramos hoje os 30 anos da AJB, agradeço a inestimável contribuição de nossos membros fundadores, Walter Boixá, Paula Boixá, Elizabeth Zimmermann, Glauco Ulson, Cândido Valada, que trarão brilhantismo ao nosso encontro amanhã com a reflexão sobre o futuro da psicologia analítica, bem como aos dois fundadores que não estão mais entre nós, Priscila Cavilha e Carlos Alberto Correa Salles, este o fundador aqui do nosso Instituto C.G. Jung de Minas Gerais, totalizando 7 fundadores. Esse é um número de especial simbolismo, de totalidade, de consciência e realização, como 7 dias de criação, mas também desafios, um número mágico. Agradeço aos palestrantes internacionais que amanhã trarão suas reflexões e aprofundamentos sobre os temas das suas pesquisas junguianas, tão importantes ao mundo moderno. Agradeço a todos que colaboraram e estão colaborando, e a cada um de vocês que aqui estão nos acompanhando e sentiram também esse chamado. Então, a minha profunda reverência a cada um. O que se espera de nós é a totalidade. É o que nos diz Jung. E é com esse espírito, então, que eu desejo a todos nós um excelente evento. Parabéns à Associação Jungiana do Brasil, parabéns a todos nós, Jungianos. Então, só para trazer um pouco do nosso cronograma de hoje, eu vou dizer que nós vamos ter aqui a presença do nosso presidente da Associação Jungiana do Brasil, Alessandro. Em seguida, nós vamos ter a presença do diretor da editora Vozes, nosso grande parceiro e colaborador e patrocinador desse evento, Frei Volney. Vamos também falar a respeito das promoções da editora Vozes e livros da editora Paulus. Em seguida, a palestra do nosso candidato Fabiano Mendonça, depois a Josiane Neri, e em seguida, do Daniel Cândido. Então, a partir deste momento, vamos, né, dar início aqui às nossas atividades e eu vou pedir para começar, então, apresentando a vocês o nosso vídeo da Associação Jungiana do Brasil. E, em seguida, a gente começa com os nossos convidados. Até já.
Aqui nós apresentamos o nosso vídeo, a nossa Associação Junguiana do Brasil. Pelo menos vocês tiveram um pouquinho, né, de uma aproximação, né, da Associação Junguiana do Brasil. E eu agora vou convidar Alessandro Caldonazzo Gomes, que é o nosso atual presidente na gestão de 2020 a 2022. Alessandro, por favor. Olá, boa noite a todos e a todas. Obrigada Sejam por muito sua bem-vindos. presença aqui, Alessandro. Eu me retiro temporariamente, daqui a pouco eu já volto. Toda Ah, palavra é obrigado, sua. Adelaide. Obrigada. Obrigado. Então, como presidente da JB, quero agradecer inicialmente, né, ao Instituto CG Jung de Minas Gerais por ter aceitado esse desafio e estarmos realizando esse sonho. E podemos celebrar os 30 anos, né, de fundação da nossa Associação Junguiana do Brasil. Aí eu digo a todos os institutos, seja Jung, os analistas, candidatos, colaboradores, enfim. E agradeço também vocês todos que nos acompanham aí pelo canal da JB no YouTube, prestigiando o nosso evento tão significativo, tão celebrativo, né, e reunindo aqui nessa sala virtual. Tantos amantes e estudiosos da psicologia analítica. Conforme a Adelaide já disse, há mais de 30 anos atrás, né, sete analistas, né, formados pela Associação Internacional de Psicologia Analítica, IAP, tiveram então o sonho de criar uma associação, a AJB. Então, era na época sete, como a Adelaide já citou, e Cândido Pinto Valada, Carlos Alberto Corrêa Salles, que citamos em memória, fundador também do Instituto de CG Jung de Minas, Elizabeth Bosch Zimmermann, Glauco José Richard Ulson, Paula Pantosa Boechat e Priscila Menegon Castrucci Cavilha, também citamos em memória, e Walter Boechat se reuniram, discutiram, se articularam. Então, a 11 de novembro de 1991, formalizaram então a fundação da nossa associação. É importante dizer que já existiam, né, os três institutos fundadores, né, o Instituto Junguiano do Rio de Janeiro, o Instituto Junguiano de São Paulo e também o ICG Jung de Minas Gerais. Então, eles, nessa criação, nesse movimento criativo, numa ideia muito inspiradora, movido por esse eros criativo, inovador, agregador e fundado no amor, e que busca o relacionamento com as pessoas. Então, fundaram a nossa querida AJB. Então, desse sonho, né, a AJB se tornaria então uma grande matrix, cujos membros seriam agregados nos demais institutos. A partir de seus fundadores vieram os institutos e muitos bons frutos dessa fecunda árvore foram surgindo ao longo desses anos. Esse movimento criativo, ele se iniciou de uma forma especial também no seu primeiro encontro, o simpósio em 2003, acontecido na cidade de Mauá, geográfica e simbolicamente localizada bem na divisão dos estados de São Paulo, Rio de Janeiro e Minas. Muitos outros encontros, simpósios e congressos passaram a fazer parte da JB e com isso fomos agregando pessoas, colaboradores. Os institutos fundadores estão iniciaram as ações, né, muitas atividades, divulgando a psicologia analítica, realizando palestras, workshop, oferecendo análise, supervisão e outros eventos, né, e também a formação dos primeiros analistas no Brasil. Então, de alguma forma, essa bela história foi criando um grande corpo coletivo, onde desafios e dificuldades não faltaram, mas foram superadas ao seu tempo. A JB evoluindo, então, como uma organização, demonstrando sua nobre distinção, sua qualidade e força de seus propósitos, até que em 1995 é reconhecida como associação pela IAAP, no Congresso Internacional de Zurique, com uma grande recomendação dos analistas da IAAP, Luigi Zoia e Verena Kest, que estarão neste evento amanhã, oferecendo conferências para acompanharmos. Esse momento também para nós é de uma reverência, de uma homenagem muito especial,
com demonstração do nosso reconhecimento e carinho por essa importante ação deles no reconhecimento da nossa AJB. 2 anos mais tarde, em 97, a AJB é reconhecida como uma associação formadora, né, de analistas, fato, então, que já estava acontecendo nos institutos iniciais e fundadores, mas que, de alguma forma, é referendado, então, o analista que é formado pela AJB, ele é reconhecido pela IAAP. De fato, então, este foi um outro grande passo, também com grande apoio do analista Tom Kelly, membro do comitê da IAAP na época, o qual também homenageamos neste evento como uma pessoa importante que nos trouxe uma grande força no Congresso e que nos tornou como associação também formadora. Ele foi convidado também para estar conosco, mas infelizmente a sua agenda está cheia e não poderá participar conosco, mas não deixamos de prestar-lhe as homenagens. Então, a partir desse reconhecimento internacional, a AJB evoluiu de uma maneira muito rápida, agregando mais institutos, né, que passaram mais 6 institutos, totalizando 9, conforme vocês já viram nesse breve vídeo, os quais agora não preciso citar. Então, esse movimento de expansão, de agregação de pessoas, né, levou Jung a muitos pontos diversos do território do Brasil e trouxe pessoas, estudiosos, simpatizantes, oferecendo, então, as diversas atividades como formação, capacitação, análise, parcerias com instituições de pós-graduação e muitas atividades. Portanto, a AJB cresceu muito nesses 30 anos e, de alguma forma, se tornou uma associação em números que nos chama a atenção. Abarca em seu território cerca de 119 milhões de habitantes. Em termos de território, mais de 2 milhões de quilômetros quadrados. Isso é muito mais do que muitos países e populações de países aí, de localidades como Europa, por exemplo. E não tenho dúvida, hoje, com a AJB formada, então, por 191 analistas, tendo também mais de 150 candidatos no curso de formação de analistas, se configura como a maior associação de psicologia analítica da América Latina e, por que não dizer, dentro da nossa IAAP. Portanto, isso é uma condição de muito orgulho para todos nós, porque a AJB, de fato, se tornou uma referência em psicologia no Brasil e fora dele. E a isso, conforme já foi colocado, a AJB se somam os 9 institutos, conforme nosso vídeo já abordou, e os departamentos também que já foram citados pelo nosso breve vídeo, que depois convido as pessoas que queiram saber mais a entrar no nosso site e conhecer mais sobre os nossos 12 departamentos, que são organizações de pessoas em torno de pesquisa, divulgação e temas os mais variados, que por questão de tempo eu vou deixo vocês consultarem o site depois da AJB. Também a participação da AJB no Se Restende ao Brasil, por ela se tornou também fundamental na fundação e constituição do Comitê Latino-Americano de Psicologia Analítica, o CLAPA, sendo uma das organizações, das instituições fundadoras do CLAPA, ou seja, fazendo uma grande integração com os nossos colegas da América Latina, dos mais diversos países, nas sociedades, associações e grupos, ou seja, evoluindo e contribuindo com esta expansão da psicologia analítica na América Latina. Bom, meu breve tempo aqui não me permite elencar tantas realizações da AJB, mas enfatizo, né, que muito além desses números que saltam os olhos, eu quero dizer que o seu maior patrimônio são os seus membros analistas, os seus candidatos analistas, os seus colaboradores, sobretudo os analistas, aqueles que tornam, né, essa associação viva, dinâmica, presente e influente nas mais diversas regiões do nosso país, e analistas que se dedicam
a divulgação, a pesquisa, ensino, relacionados à psicologia analítica. E de um modo especial, quero dizer, nos tempos difíceis que estamos passando, pela pandemia, por tanto sofrimento, por tantas perdas, por tantas dificuldades que nós passamos no Brasil, quero dar o meu agradecimento aos analistas que trabalham nos seus consultórios, trabalham com as pessoas, porque nós estamos entendendo que o mundo está doente, a alma do mundo está doente, a alma do mundo adoecida adoece a cada um de nós. E quem trabalha com essa alma são os analistas, são eles que cuidam dessa alma, dessa expressão mais genuína de cada um de nós. Então, quero desejar aqui, né, dar minha gratidão, né, oferecer aqui meu muito obrigado a todos que têm trabalhado com alma, cuidando da alma das pessoas. Minha satisfação pessoal é muito grande em estar na JB, por eu ter começado a participar dela a partir de 2004, no evento que houve no Parque Nacional do Caraça, realizado pelo Instituto CJ Jung de Minas, Jung, a Natureza e o Feminino. Ali eu era apenas um psicólogo curioso em psicologia analítica, mas já algo me chamou a atenção: os seus fundadores, os seus líderes acolhedores, né, com relações igualitárias, com relações de proximidade, integradores, que não é o título, o cargo, não excluíam as pessoas. De fato, nunca mais deixei de participar dessa associação e tenho muita felicidade em fazer parte dela. Portanto, sou muito grato por fazer parte dessa associação. Bom, encerrando, eu me inspirei em alguns temas muito intuitivos sobre esses 30 anos e o que que o 30 começou a me dizer, né? E fui fazer uma breve consulta um pouco da simbologia desses 30 anos. No campo astrológico, a gente tem o giro do planeta Saturno sobre o Sol, que demora em torno de 29 anos. Achei muito interessante esse retorno de Saturno, entendido por muitas pessoas como um momento de consciência das nossas limitações, daquilo que podemos ou não podemos fazer. Também simboliza o limite das coisas, né? Por Saturno ser o último planeta a ser visto a olho nu. Então, é interessante que a gente está fechando um ciclo e abrindo um novo ciclo, segundo esse simbolismo. Também não podemos deixar de citar na mitologia o deus Saturno, né? Da mitologia romana, que após ter sido expulso do Olimpo por Zeus, ele vai se encontrar com Janus, o deus Bifronte, que é tema e estampa a imagem no folder do nosso evento, e Saturno, então, ele, segundo a tradição, vai cuidar da agricultura, ele vai contribuir, ensinar os habitantes da região as sementeiras, o cuidado da terra, portanto, ele é considerado simbolicamente um deus da fermentação, os adubos, os fertilizantes, né? Que condição alquímica interessante que Saturno oferece aos homens. Por outro lado, também, por a sua condição ligada ao tempo, ele começa também a instaurar nessa comunidade uma obra civilizatória, né? Uma obra onde as pessoas começavam a formar uma civilização, um agregado de pessoas. Bom, são muito interessantes, né? Que um outro aspecto dessa questão de Saturno. O sábado, né, é dedicado a Saturno e a palavra em japonês, que eu não vou pronunciar, é evidente, sábado significa o dia do solo, né, associado a este planeta, que significa a estrela do solo, cujo elemento terra é fundamental. Portanto, esse personagem mítico nos simboliza tempos de abundância, derivados do intenso trabalho de preparo da terra, semeadura, colheita dos frutos da nossa mãe terra. Temos então aqui simbolicamente uma díade, uma coniúncio da fertilidade pelo masculino Saturno e o feminino terra. Os frutos da terra não são dados apenas por bondade da terra mãe, mas também pelo árduo trabalho do agricultor.
Também podemos fazer uma breve alusão aos anos 30 da nossa existência humana, a época de formação da nossa autonomia, afirmação da nossa identidade, um aprimoramento, né, de quem se é e dos seus planos futuros, algo também bastante inspirador para o momento pelo qual passa a nossa associação. E também devo dizer que os 30 anos lembra também, nos associa aos 30 anos de casamento, as bodas de 30 anos são as chamadas bodas de pérola. É interessante que as pérolas são joias formadas dentro das ostras por o resultado de uma defesa, né, desses moluscos. Quando alguma substância estranha invade, não desejada, a própria ostra produz uma inflamação, envolve, né, essas invasores numa camada e de madrepérola e, portanto, tem essa função de proteção e sobrevivência e vitória diante das dificuldades da vida. Muito interessante que o casal também, ao completar, né, suas bodas de pérolas, já tem noção da transformação de certas pérolas no seu caminho, de atitudes importantes elaboradas ao longo dos desafios que é a experiência do casamento, como o próprio Jung nos colocou. Então, de alguma forma, hoje nós brindamos, né, tantas pérolas que a JB já nos coloca, fruto, né, desses 30 anos de existência e de muito trabalho. E para transformar tudo isso, é presente a morte. Para haver renascimento, é necessária a morte. Então, de alguma forma, essa inspiração desse evento, com esse tema, né, morte, vida, transformação, nos inspira também a refletirmos sobre as condições pelas quais nós estamos passando, né? O sofrimento coletivo, a excessiva morte, né, por esta pandemia e outros sérios e graves problemas socioeconômicos e institucionais que o nosso país passa. Portanto, a morte, o adoecimento, sequelas, incertezas estão presentes nesse momento e pedem transformação. A mortificatio é vista também como uma oportunidade de transformação, de esperança, formação de novas consciências, buscando então a alteridade, a igualdade, o respeito à diversidade e o momento de transformação de si e do outro. Então, para encerrar, o meu grande agradecimento a todos, eu quero inspirar-me, né, no músico e poeta Gonzaguinha e deixar uma pequena mensagem aqui da sua canção Sementes do Amanhã. Uma conversa com nossa criança interior. Dizia então Gonzaguinha: Ontem, o menino que brincava me falou, hoje é semente do amanhã. Para não ter medo que esse tempo vai passar. Não se desespere e nem pare de sonhar. Nunca se entregue. Nasça sempre com as manhãs. Deixe a luz do sol brilhar no céu do seu olhar. Fé na vida, fé no homem, fé no que virá. Nós podemos tudo, nós podemos mais. Vamos lá fazer o que será. Muito obrigado. Muito obrigada, querido Alessandro, com a sua contribuição tão rica, tão cheia de simbolismo, né? Essa música é muito linda, ela acompanhou aí muitas pessoas de muitas gerações, eu fui uma delas, e ela representa muito esse momento especial, né? Obrigada, querido. Obrigado, Nós vamos estar Adelaide. com Obrigado você a um pouquinho todos. mais adiante, Estou por né? aqui. Amanhã Estou por aqui. também, mas Sim. obrigada por sua contribuição, querido. Obrigado. E pela confiança também depositada aqui em nós, no Instituto CG Jung de Minas Gerais, né? Com Obrigada. muita segurança. Tranquilo. Então, agora, dando uma sequência, nós vamos apresentar para vocês um pouquinho do nosso Instituto CG Jung de Minas Gerais. Então, eu vou pedir também o nosso vídeo
institucional para vocês conhecerem um pouquinho e em seguida eu já retorno. Thank you.
Bom, aqui vocês tiveram um pouquinho das nossas memórias, de como que o nosso Instituto CGI Jung de Minas Gerais faz parte, né, aqui dessas montanhas, dessas minas de ouro, dessa busca de transformação alquímica dentro desse solo aqui tão querido. Eu fico emocionada vendo as nossas fotos, as nossas lembranças, porque o Instituto CGI Jung de Minas Gerais, ele vem, né, com 30 anos de existência, junto, um pouquinho mais velho que a JB, comemorando o dia 10 de setembro, né, de 1991, a sua inauguração. E agora, no 10 de setembro passado, nós fizemos esse evento lindo, em homenagem à alma das Minas Gerais, com a presença dos nossos fundadores, dos colaboradores também, trazendo para Belo Horizonte, a possibilidade das pessoas que se interessam pelo pensamento junguiano se formarem como analistas, ou também aquelas pessoas que não são psicólogos ou médicos, mas que gostam da psicologia analítica, que possam se aproximar com cursos, com seminários, né? E nós também estamos preparando a nossa sala. Na verdade, ela tem uma pequena, recepção, a sala da clínica social e uma sala de aula, que antes a gente funcionava dentro da associação médica, né? E agora nós temos a nossa sala, que durante a pandemia ficou fechada, aguardando a possibilidade de nós darmos início ao encontro presencial, que a gente está ansiando muito. Então, nós estamos preparando com muito carinho, aqui no Instituto CGI Jung de Minas Gerais, a abertura dessa nova turma em 2022. As inscrições estão abertas, elas podem, se inscrever no nosso site, o www.institutojung.org.br. E aí, quem se interessar, que estiver por aqui nas Minas Gerais, vai ter essa possibilidade de estar junto conosco. Então, o Instituto Jung de Minas Gerais, CGI Jung de Minas Gerais, tem muito orgulho de participar da JB e dessa formação do pensamento da psicologia analítica aqui. E eu vou dar sequência, então, aos nossos encontros aqui com pessoas muito grandiosas, uma delas, Frei Vonney. Eu vou pr primeiro apresentar o vídeo da Vozes, porque a Vozes é um enorme colaborador ao longo de todos esses 30 anos, não só com a JB, mas com todos os nove institutos que são, né, filiados à JB aqui no Brasil. Eles ajudam de todas as maneiras, com patrocínio, com incentivo, participando de feiras, fazendo livros, né, doando livros para o sorteio. Nós vamos ter livros de sorteio aqui também. Então, nós vamos apresentar o um pequeno vídeo da editora Vozes e logo em seguida eu convido o Frei Vonney, que é nosso grande parceiro aqui nesse momento, celebra conosco, né, toda essa caminhada. Então, o vídeo da Vozes primeiro e em seguida eu chamo o Frei Vonney. Obrigada. Então, vocês tiveram aí, a possibilidade de ver
o vídeo da Vozes. Eu vou só apresentar Frei Vonney, que já está aqui conosco. Frei Vonney, só um minutinho para eu apresentá-lo. É, Frei Vonney, José, eu não vou saber dizer seu nome. Berkenbrock? Ah, falei certo. Doutor em Teologia pela Universidade Friedrich Wilhelm de Bonn, Alemanha, com pesquisa sobre o candomblé. Por mais de 20 anos, professor, orientador e pesquisador do Departamento de Ciência da Religião da Universidade Federal de Juiz de Fora, em Minas Gerais. Professor no Instituto Teológico Franciscano de Petrópolis, do Rio de Janeiro. Diretor da editora Vozes. Autor, entre outras obras, dos livros A Experiência dos Orixás, O Mundo Religioso e O Espírito Santo Deus em Nós. Frei Vonney, muito obrigada pela sua presença aqui conosco, celebrando hoje. Obrigado, Adelaide. Obrigado pela acolhida. Boa noite a todas, a todos. Agradeço muito ao Instituto C.G. Jung, de Minas Gerais, por estar sediando esse evento. Como você disse, é algo não simples organizar evento, mas vocês tomaram essa tarefa com coragem para celebrar os 30 anos do Instituto e os 30 anos da Associação Junguiana do Brasil. Então, parabéns aí na pessoa do Alessandro Gomes, o presidente atual. A história de parceria entre a Vozes Junguianos e Junguianos do Brasil, ela tem muito tempo, tem mais de 30 anos também, não é? Eu não lembro exatamente quando que a Vozes começou a publicar Jung no Brasil, mas são mais de 30 anos. O que pensaram aquelas pessoas à época que decidiram publicar a obra de Carl Gustav Jung no Brasil? A gente não sabe exatamente o que eles pensaram. Mas uma coisa a gente tem certeza, eles tiveram muita coragem, porque é uma obra enorme. E é isso, agora podemos, com alegria, celebrar 30 anos de parceria. Como o Alessandro falou, já é um casamento de pérola, não é? Entre a Voz e os jungianos do Brasil. Esses 30 anos de casamento. E nós entendemos que, como editora, a nossa missão, ela é principalmente colocar à disposição de junguianas e junguianos as publicações que possam servir de orientação para a formação, de reflexão, que possam servir no consultório, enfim, uma serventia bastante ampla. E a gente tem, nessa história de 30 anos, de parceria, um desdobramento muito interessante. Por um lado, começamos a publicar as obras do próprio Jung, seus escritos, o que parecia ser inicialmente a ideia da obra completa, que nunca se completa, né? Existe aquela caixa que vocês conhecem, com 30 e tantos volumes, que tem o título de obra completa, que colocou-se esse título, não sei bem por quê. Mas ela não é a obra completa, porque depois disso vieram muitas outras coisas. Tem as cartas, tem os seminários, a aventura do livro vermelho, uma grande aventura, a publicação do livro vermelho no Brasil. Os livros negros, outra enorme aventura, publicamos em plena pandemia, no ano passado, 7 volumes dos livros negros. E a gente não sabe aí quantos livros vêm ainda de Jung, quantos tons de Jung ainda vêm, não é? Porque tem muitos escritos inéditos ainda para serem traduzidos, e certamente ao longo dos anos a gente fará esse esforço para poder traduzir. Por outro lado, a editora Vozes também tentou, e com sucesso, trazer ao Brasil reflexões de pessoas que beberam da inspiração de Jung, que foram seus discípulos, de certa maneira, foram inspirados por Jung. O já falecido James Hillman, certamente foi o primeiro que foi publicado nessa linha. E depois muitos e muitas autores, autoras internacionais que nós temos publicado no Brasil. Eu não vou dizer o nome porque são muitos e pode haver ali o erro, né, de citar algum e esquecer outros. Mas são muitos e vocês conhecem esses autores e autoras internacionais, pensadores, continuadores da obra de Carl Gustav Jung. De
Depois nós tivemos a felicidade de colher, digamos, uma das sementes que foram plantadas aqui no Brasil, colher o pensamento de muitos e muitas junguianos e junguianas brasileiros. E ali também temos, desde os escritos dos fundadores da associação, diversos deles tivemos a honra de publicar na Vozes, os textos, e vamos continuar publicando na medida do possível. Então, são, eu diria, três camadas de pensamento. Por um lado, a obra do próprio Jung, depois a obra de mestres internacionais, continuadores inspirados do pensamento de Jung, e cada vez mais mestres brasileiros. O Brasil é um dos países onde o pensamento junguiano se encontra mais difundido. Eu acho que isso é uma, em grande parte, fruto justamente da associação e dos institutos, com todo o trabalho que vocês fazem, incansável. Então, isso acho que é, a gente pode, pelo lado da Vozes, ter o privilégio de poder também levar a público essas reflexões que vocês fazem aqui no Brasil. Por outro lado, eu acho interessante também apontar que os escritos e a inspiração de Jung, se ela, claro, se abarca, se aninha dentro do mundo da psicologia, cada vez mais ela atinge outros públicos. E nós, como editora Voz, percebemos isso e com alegria vemos Jung atingindo também todo um público religioso, o público das ciências humanas, da ciência da religião, onde eu atuo e atuei na Universidade Federal de Juiz de Fora. E aí se vê que também na ciência da religião, Jung é cada vez mais estudado, mas também na sociologia, na antropologia, na teologia. Jung atinge o mundo das preocupações sociais, das preocupações dos povos originários, das preocupações do mundo afro-brasileiro. Então, esse mundo junguiano do mundo das artes, né? Ele cada vez mais cresce, e o que mostra que Jung, ele é um ponto, uma pedra jogada num lago, né, que faz ondas que vão se expandindo por muitos temas, com muitas preocupações, e eu vejo com alegria cada vez mais muitos e muitas, não só da área da psicologia, se interessarem também por Jung, pelo pensamento a partir dele, de modo que isso se tornou um grande projeto, que eu diria um projeto humanizador. E hoje a gente, ao falar humanizador, a gente não inclui somente a questão da espécie humana, mas também toda a questão ecológica. Ou seja, humanizador aqui, entendido como nós, seres humanos, mas também o nosso espaço, o nosso lugar, a nossa tarefa dentro do nosso meio ambiente, dentro do nosso planeta, dentro do universo. Então, tudo isso está abarcado a partir do pensamento de Carl Gustav Jung, e que é algo inesgotável. Quanto mais eu tomo conhecimento da obra de Jung, mais me fica clara a minha ignorância, porque é algo tão rico e que se expande cada vez mais, dando espaço a um grande projeto, como disse, um projeto humanizador. E o tema do Congresso, justamente, que está celebrando os 30 anos da Associação Junguiana do Brasil, é vida, morte e transformação. E o próprio tema do Congresso é essa ideia de um grande projeto humanizador, vida, morte, transformação, não como uma linha contínua, mas como uma mandala, não é? Uma circularidade, a vida, a morte e a transformação como um grande processo. E justamente no momento que nós estamos vivendo agora, da pandemia, com toda a tragicidade que nós tivemos no Brasil, eu não vou
aprofundar esse assunto, mas por quantas e quantas décadas o que estamos vivendo neste ano e meio, 2 anos, vai influenciar e vai exigir justamente de junguianas e junguianos um esforço muito grande por poder transformar essa morte em vida. São mais de 600 mil mortos. Se imaginarmos que ali cada pessoa que se foi tinha em torno dela no mínimo 4 pessoas, nós vamos parar em milhões. Milhões de pessoas atingidas, traumatizadas, tristes. E transformar tudo isso é também um projeto de junguianas e junguianos. Então, eu só tenho aqui o dizer, a minha palavra de incentivo, por um lado, mas, por outro lado, a minha palavra de reconhecimento, de gratidão a todos vocês que acolhem essas dores de morte e transformam em vida. Não é tão simples fazer isso. Isso é acompanhado por muita dor, mas também acompanhado por muita dádiva, por muita gratuidade. O Alessandro antes falava da simbologia dos 30, e eu queria colocar uma outra simbologia que pode parecer muito engraçada no primeiro momento, mas eu sou alguém que vem da roça. Eu nasci na roça, lá no interior de Santa Catarina, filho de agricultores, né? E lá quando se falava 30, 30 era o símbolo da idade da vaca. Se dizia 30 anos a idade da vaca. Por que, eu não sei. Mas isso me ficou marcado. E quando eu vi a celebração dos 30 anos da Associação Junguiana, eu lembrei disso, da idade da vaca. E a vaca é um dos animais da dádiva. A vaca, ela cria o bezerro. E o bezerro de longe não bebe o leite da vaca. Quem bebe somos nós, em grande parte, os seres humanos. Temos ali, justamente em Minas, né, todos os produtos feitos do leite, o queijo mineiro, conhecido internacionalmente, e todos os subprodutos do leite. Tudo isso vem da vaca. Então, a vaca é um símbolo para mim também da capacidade, da gratuidade, da dádiva. O leite da vaca produz muita coisa e gratuitamente. A vaca é um dos animais que nos acompanha como espécie humana por milênios e acompanha nessa gratuidade. Então, que esse tema, vida, morte, transformação, possa incentivar, possa ser um momento de celebração dos 30 anos e possa incentivar todos vocês que se dedicam a essa causa da saúde a incentivar essa gratuidade, porque vai ser necessária muita gratuidade para transformar a morte em vida e poder, nesse momento, oferecer, de fato, um presente ao nosso país tão, tão carente de mais vida, tão carente dessa necessidade de transformação desse período de morte em período também de vida. Então, parabéns à Associação Junguiana do Brasil, parabéns ao Instituto Carl Gustav Jung de Minas, e que vocês possam transformar essa festa dos 30 anos em energia positiva, né, em energia psíquica, para atuar por muito mais décadas nessa tarefa tão bela de transformar a dor em vida, transformar o sofrimento em realização. Obrigado por nos dar essa honra, por parte da Editora Vozes, de acompanhar essa história tão bela de vocês. Frei Vonei, a honra é toda nossa. Agradecemos muito essa parceria de longa data, que está sempre nos prestigiando e sempre nos apoiando. Suas palavras foram belíssimas, né? São muito profundas. Então, agradeço muito pela sua contribuição aqui nesse momento conosco também. E também digo que a Editora Voz está nos fazendo um brinde generoso de sorteio amanhã, né, Frei Volney? Com o sorteio de uma coleção das obras completas de Jung. Gente, olha que maravilha.
um box de Os Livros Negros. Olha, tá com o meu até aqui, ó. Também um livro vermelho que não está aparecendo, mas o meu está aqui do ladinho também, ó. Tem aqui o livro vermelho. É, um livro com as imagens, tá, gente? Só para quem gostaria de saber, o livro com as imagens. Além de alguns livros de catálogo da Editora Vozes. A gente vai passar ao longo dos nossos, né, do evento, algumas dessas imagens, a gente volta. E o cupom de 40% de desconto, que a Vozes também está oferecendo, a JBMG 40, tá? Em todo o catálogo da Vozes até o dia 20 de novembro. Ninguém precisa sair daqui hoje para já ir comprando, não, mas amanhã pode ir, depois da manhã, né, Frei Vonei? Porque, olha só, gente, é muita generosidade também da parte da Editora Vozes estar aqui com a gente, compartilhando esse conhecimento e todo esse conteúdo, né, dos livros, das obras de Jung para a comunidade que gosta mesmo da psicologia analítica. Então, Frei Vonei, muito obrigada mesmo por sua participação, por sua presença conosco. E aí, um grande abraço nosso, né, para continuar essa parceria por muitos e muitos anos. O nosso desejo também continue por muitos anos esse casamento, né? Isso. E que o evento de comemoração seja muito profundo, que gere muitos frutos. É algo muito bacana esses eventos. Às vezes, muitos anos depois, a gente vai ver como eles geraram sementes plantadas, vão dar frutos depois. Bom encontro e boa festa. Parabéns pelos 30 anos. Muito obrigada, viu? Um abraço. E agora, dando mais uma sequência, nós vamos entrar com os nossos queridos futuros analistas. A ideia foi do próprio Fabiano. Eu vou apresentar o Fabiano agora. Ele é um candidato do Instituto de C.G. Jung de Minas Gerais. Eu vou apresentá-lo, mas é só num primeiro momento dizendo que foi a grande ideia de colaboração que o Fabiano trouxe para todos nós aqui, né, para esse evento, de colocar essas palestras gratuitas aqui no YouTube, que esses candidatos possam contribuir para a divulgação do pensamento junguiano, aproximando as pessoas que têm a vontade de aprender Jung, aprender sobre a psicologia analítica, que elas não tenham medo, não, podem se chegar, né? E a colaboração de cada um é riquíssima. Então, foi graças ao Fabiano, com a ideia dele de trazer os candidatos para falar hoje, na sexta-feira, invertendo também a ordem, né? Normalmente, candidatos falariam depois, mas a gente está falando de um futuro. Nós estamos falando de morte, vida e transformação. Então, esses candidatos são o futuro da JB, representando todos os outros candidatos de todos os outros institutos. E a ideia foi dele de generosamente trazer essa contribuição aqui pelo YouTube, né? Então, eu vou só apresentar o Fabiano, né, mas já o mentor dessa ideia. Fabiano é bacharel em psicologia pela PUC Minas, São Gabriel, candidato aqui do Instituto C.G. Jung de Minas Gerais, fotógrafo, escritor, poeta, membro fundador do coletivo Psicologia na Rua, psicólogo clínico e social, com experiência profissional no trabalho com a população de rua, em políticas públicas da assistência social e da saúde. Ele vai nos brindar com a palestra e vocês vão ter o prazer de poder fazer perguntas, querer tirar dúvidas. É uma experiência maravilhosa do próprio Fabiano com a comunidade dos índios Pataxó. Então, assim, se alguém tiver alguma pergunta, alguma questão, vão colocando no chat aí no YouTube, que ao final, né, os três palestrantes vão apresentar. Ao final, a gente vai ter um tempo para responder perguntas, esclarecer alguma coisa e contribuir um pouquinho mais. Tá bom? Então, seja muito bem-vindo, Fabiano, para a apresentação do seu tema e a palavra é toda sua. Deixa eu só compartilhar aqui. Vixe. Peraí, que eu acho que tem um problema aqui. Então, gente, boa noite. Eu vou apresentar uma
pesquisa que eu tenho feito, né, e pela qual eu tenho muito carinho. É um mito de criação Pataxó, um olhar a partir da psicologia analítica. Então, a escrita desse trabalho ela foi instigada a partir de uma visita à aldeia Pataxó de Carmese, que é um município de Minas Gerais, né, com o objetivo de experienciar um ritual que eles chamam de Festa das Águas. É, a Festa das Águas tem por objetivo fazer a celebração da chegada da chuva, que traz toda a fartura, traz a fertilidade, e também agradecer ao Deus Criador Pataxó, Tchopai, né, o Pai das Águas. Então, procurou-se analisar, né, por meio dos conceitos jungianos, né, de arquétipos, inconsciente coletivo, mito e símbolo, o mito de origem Pataxó. Então, junto com esses estudos jungianos, procurou-se também provocar uma reflexão sobre a nossa cultura indígena, né, tendo como recorte esse povo. Né? E aí a gente sabe que desde a invasão do Brasil há um genocídio da população indígena, né, com desapropriação das terras, né, uma tentativa de suprimir, de matar essa cultura, né, um fato que tem sido bem reforçado assim, na atual conjuntura política. A metodologia foi utilizada foi da observação participante, né, foram realizadas duas visitas à aldeia de Carmésia, a primeira com o objetivo de realizar um contato inicial e a segunda para experienciar o ritual das águas. Como instrumento de apreensão desses fatos, né, foi utilizado o diário de campo, o vídeo e a fotografia. Então, vamos ao mito fundador. Né? Segundo os ancestrais, Pataxó, antigamente, na terra, haviam somente os animais. Né? E era um tempo de imensa alegria e de comunhão. E aí, em determinado dia, no azul do céu, formou-se uma grande nuvem. E aí, formou-se a chuva. E quando estava caindo a última gota de chuva, essa gota se transformou em um indígena. E esse indígena ficou fascinado com tanta beleza que ele presenciou na terra. Né? E ele aprendeu a pesca, aprendeu a caça, a plantar, e começou também a cuidar da natureza. Um certo dia, esse indígena estava fazendo um ritual, e aí formou-se outra grande chuva. E aí, de cada gota dessa chuva, foi surgindo um indígena. Depois disso, esse primeiro indígena, ele reuniu todos os demais, revelou toda a sua sabedoria, todos os segredos da natureza. Mas ele disse também que teria que retornar para o seu local de origem, né? Ou seja, o céu. Mas que mesmo assim, do céu, ele protegeria o seu povo. E antes dele partir, ele revelou o seu nome, Tchopai, o pai das águas. Sendo assim, Pataxó significa o som da água batendo nas pedras. A festa das águas. A festa das águas que eu presenciei, eu creio que foi a última que aconteceu por conta da pandemia, né? Foi em outubro, 13 de outubro de 2019. Né? A festa já inicia logo no raiar do dia, com preparo de comidas, de uma comida muito farta, principalmente peixe assado e costela assada, que é uma alimentação muito apreciada, né? E em um local específico, um local central, os pataxós já estavam reunidos, né? E faziam suas danças, seus cantos, né? E com o corpo todo caracterizado, com as pinturas. Então, esse canto pataxó, ele tem uma importância muito grande, que ele é um instrumento de comunicação, né?
ele emana os sons da natureza e também ele é utilizado para a transmissão dessa cultura. Pode passar o vídeo, por favor. Tem um videozinho agora. Tá bom, obrigado. Opa. Sumiu minha tela aqui da apresentação. Deixa eu ver. Okay. Então, esse vídeo é o vídeo, né, desse todo esse preparativo dessa festa. E após, né, tem um outro momento que é o casamento Pataxó. Né? Nesse casamento, o casal de noivos vai à frente, né, de uma fileira de padrinhos. Eles vão de um ponto a outro, que são pontos determinados pelo cacique, pelos pais dos noivos. E assim, uma curiosidade é que o noivo ele carrega uma pedra no ombro, né, que tem um peso equivalente ao peso da noiva. Né? Também tem o namoro Pataxó, que eu achei interessante colocar, que é o seguinte, quando os dois Pataxós, né, se interessam um pelo outro, um deles arremessa uma pedrinha no outro. E a partir de então, eles começam a se jogar pedrinhas e se encontrarem às escondidas. E quando eles se desejam casar, o Pataxó, o rapaz, ele arremessa uma flor para a moça. Se ela pega, é porque ela aceitou o casamento. Se ela não pegou a flor, é porque ela deu um fora mesmo. E aí, quando isso acontece, né, quando ela pega a flor, eles comunicam ao cacique, comunicam aos pais, e aí começam os preparativos, né, para o casamento. E aí, então, esse noivo ele começa a treinar a carregar essa pedra. Então, todos os dias ele vai carregando uma pedra com esse peso equivalente ao peso da noiva. Aqui é uma foto, né, que eu fiz. A noiva, o noivo, ele com a pedra, umas pinturas muito bonitas. Então, terminando o casamento, vem o momento da busca pelo pai da mata, né? Que é um grupo específico de indígenas, ele se dirige até a mata, passa um tempo lá e logo em seguida retorna com o pai da mata. Né? O pai da mata, ele tem o corpo todo coberto de palha e de folhas, né? E ele é um espírito ancestral que protege a natureza, que também ensina os segredos da natureza, e ele vem para trazer, né, ele é invocado para trazer a importância desse cuidado com a mata. Né? Aqui a gente tem alguns outros seres também que são similares assim, ao pai da mata. Né? Tem o Curupira, que é bem conhecido, que é descrito como um indígena, estatura pequena, de cabelo avermelhado, ágil, com os pés virados ao avesso, e que também é um protetor da natureza. Nos orixás, a gente também, curiosamente, a gente tem o Omulu, que também é representado com esse corpo todo coberto de palha, e em um dado momento também dessa trajetória do Omulu, ele ficou embrenhado
na mata, né? Ele só saiu de lá quando ele foi convocado a curar o povo. Aqui é o pai da mata, aí com as palhas, a folhagem. E agora tem também mais um pequeno vídeo para ser exibido. Acho que travou o vídeo. Então, depois dessa busca pelo pai da mata, vem o último momento do ritual, né, que é o banho. E aí é um banho, um banho coletivo, num poço d'água, né, que foi adaptado, assim, porque eu até não falei no início, mas os Pataxós são originários do extremo sul da Bahia, né, e por decorrência de vários conflitos, tomada de terras, eles vieram aqui para Minas Gerais, então eles adaptaram um poço de água, né? E aí eles fazem esse banho coletivo, eles se jogam na água, cantando também, tocando os instrumentos. Esse banho tem o objetivo de purificação do corpo e da alma. Aqui também é mais uma foto que eu fiz desse banho. E mais um vídeo, último vídeo. Então, o mito ele está presente, né, desde o início da humanidade, e nas mais variadas culturas do mundo. O Junito Brandão traz o conceito de mito como a representação coletiva que é transmitida com o passar dos tempos e que revela uma explicação sobre o mundo a partir da intervenção de seres sobrenaturais, né? Como no caso do Chopin, né? De acordo com a Von Franz, esses mitos de criação eles estão inseridos em uma categoria diferenciada dos demais mitos, né? Sendo que eles são narrados com mais emotividade, com um tom bastante solene, né? Que confere a eles uma posição de destaque. E aí uma reflexão, né, o mito de criação, ele diz de uma questão básica de nossas vidas, né, que é a pergunta sobre o lugar de onde nós viemos, que é uma pergunta arcaica e que nós fazemos até os dias atuais. E aí, a partir disso, toda a cultura elabora o seu mito para responder essa pergunta. E assim, talvez, a partir disso, talvez seja possível, né, afirmar que o mito de criação é a representação de um arquétipo da existência. Agora, a conceituação de arquétipos e o inconsciente coletivo, né, em sua obra, o Jung relata, né,
dessas duas instâncias do inconsciente, que é o inconsciente pessoal e o inconsciente coletivo, né? Sendo que o inconsciente pessoal ele é composto por esses materiais que são acumulados ao longo de uma existência individual. Né? Existência individual. E o inconsciente, esse inconsciente, ele repousa numa camada mais profunda, segundo Jung, que é o inconsciente coletivo. Né? Ao contrário do inconsciente pessoal, o inconsciente coletivo, ele possui conteúdos e modos de comportamento, os quais são os mesmos em todas as pessoas e em todas as partes. Então, o inconsciente coletivo é uma herança dessas vivências das gerações anteriores, e ele expressa uma identidade comum, né, entre nós. Ele nos liga enquanto seres humanos. E aí Jung nomeia de arquétipo esses conteúdos do inconsciente coletivo. Em Jung, os arquétipos são uma aptidão para se reproduzir de forma contínua as mesmas ideias míticas, sendo que o mito é uma das expressões mais comuns dos arquétipos. E Jung diz que os mitos eles se manifestam através dos símbolos. O símbolo, eu trouxe uma conceituação da Silveira, né, que diz que os símbolos são expressões de coisas dotadas de grande significado para as quais não há uma forma de expressão mais perfeita. E a partir disso, temos o simbolismo da água. Né? Novamente, o Junito Brandão, ele descreve que em quase todas as culturas existiram esses rios que simbolizam um grande rio cósmico, né? Citando alguns rios principais, mais conhecidos como o rio Nilo, o Ganges, o rio Jordão, na Palestina, o Tibre, na Itália. O filósofo Voltaire também ele descreve a água como um elemento de purificação, né? Assim como os pataxós lá representaram nesse ritual de purificação através da água, e que está presente em diversas culturas, né? Como no ritual do batismo, né? Palavra que em grego significa imersão, e que também é praticado pelos hindus, pelos egípcios. Também durante o êxodo dos hebreus, né, um dos momentos mais importantes, significativos, foi a abertura do Mar Vermelho pelo profeta Moisés. E aí o Jung faz uma analogia do Mar Vermelho com a água batismal que santifica e transforma. Então, além dos pataxó, também, em outras culturas, a água é apresentada como essa matéria-primeira. Lá na Finlândia, tinha um médico e folclorista, Elias Lönnroth, eu acho que é assim que se pronuncia, que fez uma pesquisa muito ampla sobre a tradição oral camponesa, e a partir dessa pesquisa, ele organizou uma epopeia que ele chamada de Kelevala, né? E a Kelevala, ela narra a criação do mundo, né, segundo a perspectiva finlandesa. E aí um dos primeiros versos, né, do Kelevala é esse. O vento a virgem soprou, a onda a jovem levou, ao longo do dorso azul, por sobre a espuma das vagas. Ventou, ventou em seu ventre, o mar engravidou e o matar. Né? Aí o mar engravidou e o matar, ela é mãe, né? Ela gerou eu não lembro o nome desse deus, de um herói finlandês, o principal herói finlandês. E aqui os Kayapó, também do estado do Pará, eles possuem também a crença assim, na ancestrais que vieram das águas. Né? O Mundukuru, que é um indígena também, um sociólogo, pesquisador, da nossa cultura ancestral indígena, ele diz, né, que os caiapós eles se dizem como gente do fundo do mar. Né? O Prandi, né, do livro
autor do livro Mitologia dos Orixás, ele também traz essa perspectiva da criação do mundo, né, a partir dos orixás, e que surgiu também desse elemento água. No princípio, tudo era mar, tudo era Olokun. E Olofim andava entediado com a vastidão sem fim das águas. Foi então que Orianã, com a força que lhe dera Olofim, fez surgir do fundo do mar o primeiro monte de terra, o que surgiu das profundezas do oceano e agora era montanha sobre a superfície da água. Assim foi que nasceu o quê? A montanha. É isso, assim, devido ao tempo, né? Assim, eu fiz um apanhado geral, assim, dessa pesquisa, que ainda eu dou continuidade, deixo as referências e agradeço aí pela presença de todo mundo, tá? Muito obrigado. Fabiano, nós agradecemos imensamente sua contribuição. Já tem um monte de pergunta aqui no chat, mas como nós vamos fazer ao final, então você vai se preparando, que daqui a pouco tem um monte de coisa para você falar mais sobre esse trabalho maravilhoso que você fez de pesquisa. Parabéns. E que você está desenvolvendo ainda, né? Quer dizer, esse foi um Sim. primeiro contato e ainda está desenvolvendo esse trabalho. Mas parabéns, viu? Muito obrigada Ainda pela vou sua no sul da contribuição. Bahia também lá. Assim que permitir a pandemia, você É. continua, né? Obrigada, querido, pelo trabalho maravilhoso, viu, que você trouxe para nós Obrigado. aqui. Até já, daqui a pouquinho a gente volta. Obrigada. Eu vou passar, então, agora a apresentar a nossa outra candidata do Instituto C.G. Jung de Minas Gerais, Josiane Lina da Silva Neri. Josiane já está chegando aqui conosco. Ei, Jo. Olá, boa Vou só noite. fazer a apresentação da Josiane, psicóloga graduada pela Faculdade Metropolitana de Belo Horizonte, em 2009, especialista em psicoterapia analítica junguiana pela Unip Paulista, em 2018, candidata do curso de formação de analistas aqui do Instituto C.G. Jung de Minas Gerais. Ela é psicóloga clínica, atua desde 2010 em consultório particular, o nome do consultório Dharma, consultório de psicologia. É pós-graduanda em acupuntura, medicina chinesa, no INCISA, IMAM, aqui de Belo Horizonte. Realiza oficinas e palestras de sexualidade desde 2010 em igrejas de Contagem, com a patrulha de prevenção ao uso de drogas do 18º BPM, aí é difícil, olha, trava-língua, Batalhão da Polícia Militar de Minas Gerais, BPPMMG, e da Guarda Municipal. Oferece seminários e oficinas sobre sexualidade e prevenção ao suicídio em escolas, hospitais, igrejas e com a Guarda Municipal de Contagem. Atuou na coordenação de núcleos do Projovem Adolescente no município de Contagem de 2008 a 2011. O tema da Josiane é Ainda há Tempo, a morte simbólica no conto A Mulher Esqueleto. Muito bem-vinda, Josiane, obrigada pela sua colaboração aqui. Boa palestra. Obrigada, boa noite. Dedico esses estudos, esses escritos, a todos quanto nessa jornada existencial não conseguiram fazer a análise do mundo subterrâneo da psique. Ainda há tempo, a morte simbólica no conto A Mulher Esqueleto. Encobertas pelo verniz da consciência humana, as demandas internas do ciclo viver, morrer, nascer, jazem aguardando ao estupro. Compreender esse processo engendrado por angústias existenciais renova-se na psique humana a cada época em seus aspectos cronos, aquele que quantifica e devora ao mesmo tempo que gera, kairos, o momento oportuno, e aion, o tempo da totalidade. Lidar com frustrações e vazios inerentes ao viver pode ser aterrorizante à alma. A morte, um tema limite não só para a psicologia, mas para a humanidade que teme falar da experiência do não ser, permeia a psique como recurso último para lidar com situações de frustrações. O anseio de fechar o ciclo de algum padrão de repetição, que por vezes não é possível conscientemente, pode culminar com a morte do corpo físico, o suicídio.
uma confusão nítida do desejo de morte simbólica e o concreto, e que eventualmente apresenta-se como recurso às tormentas da alma. A busca profunda da transformação que a alma clama perpassa por processos de uma eterna danação, de nascimento, crescimento, desenvolvimento, transição, mortes e renascimentos. O pôr teleológico empreendido na propriedade imanente do viver mobiliza, restaura, ordena, transmutações que são permeadas por dores profundas e que, por vezes, só se pode cessar com a morte. Hillman obtempera que é o meio mais eficaz de se reiniciar ciclos, porque traz consigo emoção intensa, sem a qual não ocorre qualquer transformação. Permeadas por agruras da vida ou gozos lautos, a questão existencial sempre bate à porta da consciência humana, convidando a reflexões. Os contos apresentam essas demandas renovadas de forma poética e simbólica, e quase que brincando com as emoções, permite que as reflexões, de modo metafórico, possam ser abordadas acolhendo as dores comuns. A presente proposta reflexiva segue com a leitura simbólica de situações símeis dos conflitos psíquicos do ser humano e os conflitos vividos pelo personagem do conto A Mulher Esqueleto, aludido no capítulo 5 do volume do livro Mulheres que Correm com Lobos, Mitos e Histórias do Arquétipo da Mulher Selvagem, de Clarice Píncola, S.S. A modernidade, na sua busca frenética de interação, retroalimenta uma dinâmica objetiva e utilitária, faltando o pensamento em uma estrutura palpável e concreta e admissível à necessidade mecânica e literal de compreensão e percepção do mundo, onde conteúdos emocionais são tidos como pueris e desvalorizados. E a abstração, em uma cultura orientada para a lógica, exorta por uma integração. Utilizar a leitura dos contos como metáfora em relação à psique é um caminho para que seja possível assimilar mais amplamente aspectos universais que possam fugir à consciência. Jung faz menção sobre os contos em A Prática da Psicoterapia. Diz assim: quando examinamos o mundo dos contos de fada, é difícil fugir à impressão de que certas figuras se repetem com frequência, ainda que com roupagens diferentes. Não cabe aqui um esgotamento das apreciações simbólicas do referido conto, porém é esse o compilado das reflexões emergidas de pesquisas bibliográficas como proposta de monografia apresentada no curso de formação para analistas do Instituto CGI Jung de Minas Gerais, e pretende ocasionar manejos que possam munir o analista a albergar o discurso do analisando, que se depara com mortes simbólicas, substrato do processo analítico, que se evidencia ao passo que esse segundo percorre seu processo de individuação, necessitando de reconhecer os ciclos de mortes simbólicas em aspectos da sua psique e, por ser infante no diálogo com suas emoções, pode promover sintomas físicos de concretude daquilo que não verbalizou e incorre o risco de chegar ao comportamento de autoextermínio. Outro sim, ser colaboração na leitura simbólica dos contos como paralelos às situações desafiadoras do viver e dar corpo às produções acadêmicas sobre o tema, diminuindo os impactos de correlações estereotipadas que transformam um símbolo em sinal. Vou convidá-los a ouvir o conto sobre o som de Vivaldi. Vivaldi, a sinfonia Verão, que é bem intenso. O conto diz assim: ela havia feito alguma coisa que o seu pai não aprovava, embora ninguém se lembrasse do que ela havia feito. Então ele a arrastou e a jogou num penhasco, e ela ficou lá, girando no fundo do mar, sendo devorada pelos peixes e arrastando as correntes. Um dia um pescador veio pescar. O anzol dele se prendeu nos ossos da costela da mulher esqueleto. Quando ele percebeu, ela estava emaranhada na solinha. Ele correu pelas pedras, mas ela o apanhou. Ele atravessou um longo caminho e ela não se distanciou. O desespero, então, tomou conta e ele correu, correu, até chegar ao iglu, que era o local de proteção, acreditando ele estar livre da perseguição. Então, ele foi se acalmando, ofegante e soluçante. Ele acendeu a lamparina,
de óleo de baleia. E, de repente, ali estava ela, Aquile. Mas, depois do susto, a sua respiração foi ganhando um quê de delicadeza e, bem devagar, ele foi falando baixinho, cantarolando, e decidiu desenredar aquele esqueleto. Depois desse longo trabalho, sentiu sono, se adormeceu, e ela, o esqueleto que estava deitado do lado dele, se aproximou, se nutriu de uma lágrima que saiu dos olhos dele, abriu o peito, tirou o coração, ouvindo o barulho do coração, ela então começou a cantar em voz alta. E quanto mais ela cantava, mais o seu corpo se revestia de carne. Ela cantou para ter cabelos, olhos saudáveis e bocas gordas, e mãos gordas. Ela cantou para ter divisão entre as pernas e seios compridos o suficiente para enrolar e dar calor e todas as coisas que as mulheres precisam. Ela devolveu então um grande tambor ao coração do corpo do homem. E foi assim que acordaram, abraçados um ao outro, enredados da noite juntos, agora de um outro jeito, um jeito bom e duradouro. A trama que ouvimos é calcada em um relacionamento íntimo declarado em seu prelúdio entre pares de opostos, feminino e masculino, retratando uma relação hierárquica de um pai e de uma filha passando por uma cisão por parte do pai. Ao se deparar com frustrações, a busca por resoluções pode e muitas vezes demanda de atitudes radicais da psique, que a qualquer custo buscará alívio para essa angústia existencial. E como pai, o único recurso para se relegar, para se livrar desse processo, é relegar a alma ao esquecimento. O conto nos possibilita visualizar uma mulher que vivencia uma dificuldade de lidar com a sua imagem interna de ânimos, retratada pelo pai, o devorador, repressor, que condena, agride, mata aquilo que não agrada e que faz calar. A estrutura do penhasco, onde o pai lança a filha, remete a um território inominável, descrito em minúcias pelo poeta italiano Dante Alighieri, em A Divina Comédia, correspondente a um simulacro do inferno. Em seu relato, Dante descreve esse espaço em camadas circulares, e no seu nono círculo, que é caracterizado por abrigar em sua estrutura gélida a imagem de Lúcifer, o ser de três cabeças e de asas que reina no mundo subterrâneo. Esse local promove prejuízos ao discernimento, à percepção e à capacidade de julgamento. E como no inconsciente, o local não possui tempo ou espaço. As profundezas do penhasco se caracterizam por atemporalidade, permeado por um código próprio de linguagem e funcionamento. E é lá que o pai lança a filha, da qual o seu comportamento é reprovado. Ela reprova a cumprir sua sentença. Ao fundo do mar é esquecida e devorada pelos peixes. Um paralelo à progressão e regressão da energia psíquica, que se investe ou se desinveste, ao experimentar o indivíduo uma frustração que lhe seja de difícil compreensão. A libido regride para o fundo do mar, e fica latente, desinveste-se do mundo consciente e mergulha no mundo interior. Massacrada pela imagem do ânimos não integrado, fica pulsando nas profundezas da psique, ameaçando submergir. Assim, no conto, segundo a lenda dos habitantes daquela região, a enseada aonde o pai relegou a filha ao esquecimento era mal-assombrada. De igual modo, a psique também é assombrada com a possibilidade de ter que se haver com a necessidade de integrar aquilo que negou ou relegou ao esquecimento, promovendo ou analisando sintomas físicos de medo, angústia, pânico. A teoria da libido postula forças sobre forças hipotéticas que impulsionam o indivíduo para viver. A progressão e regressão dessa energia constitui a base para que a vida possa acontecer. São os processos psicológicos de adaptação. Movimento constante da vida intrapsíquica, mudanças, renovações, adaptações às condições do ambiente. Esse processo de justura às demandas apresentadas ao indivíduo em um movimento ad eterno de progressão da libido, uma vez que passa por um desequilíbrio, promovido por uma inadequação da resposta esperada de uma nova atitude que renove ou retroalimente esse processo, desencadeia, segundo Jung, uma compensação. A libido fica reprimida
e, por consequência, o resultado é a desagregação dos pares de um posto, que antes encontravam-se em equilíbrio, como na relação do pai e da filha. Nesse processo de ser relegada, submersa no fundo do mar, ela é devorada pelos peixes, consumida toda a sua carne, e eles devoram a sua personalidade. Lhe tiram aquilo que sustentava o corpo físico e promove cegueira, quando no conto faz menção de que também os peixes arrancaram-lhe os olhos. E lá no fundo do mar ela ficou rolando com as correntes que a prendiam em emoções e sensações e representações de si mesma. Ter os olhos enucleados é um convite a renunciar à percepção do mundo sem as projeções que os olhos, antes da evisceração, permitiam registrar. Ser devorada por peixes é ser reintegrada ao mar. Habitat natural dos vertebrados aquáticos, que tem, em sua característica mais relevante, possuir a capacidade da ectotermia, termorregulação de temperaturas, que propicia uma adaptação e adequação a qualquer ambiente que ele seja para sobrevivência. O retorno da matéria diferenciada ao estado indiferenciado. Uma submersão em água, como em um útero, em um processo de uma câmara de gestação, fomentador da capacidade de renascimento e ressurgimento, a morte ritualística dos ritos de iniciação, citada por Jung em Psicologia e Alquimia. Ele diz, um verdadeiro banho de renovação na fonte de vida, onde se é novamente peixe, como no sono, na embriaguez, na morte. Daí o sono da incubação, a consagração orgiástica dionisíaca. A libido regredida, de igual modo a ela, que jazia no fundo do mar e que rolava muitas vezes, também rola em um processo intenso, lento, árduo, de circunambulação, reorganizando-se e nas entranhas do ventre da alma, embriona-se na prinhez de símbolos latentes, que subjacente prepara o dado momento em que se revelará a psique parturiente. O equivalente ocorre no processo da dialética psíquica, onde atitudes estabelecidas do ego são colocadas em questão para uma escuta, que tem como escopo oferecer mais atenção aos elementos inconscientes, dissolvendo assim conceitos rígidos e inflexíveis para a promoção de uma retomada da progressão da libido. Esse processo colabora com o surgimento de novos recursos psíquicos. Ocorre o desaparecimento de uma forma do ego que reaparece regenerada, dissolvida, saindo da condição ou visão unilateral da realidade. Sobrechega no conto, então, a figura do pescador. Ele, mesmo advertido de que corria riscos em pescar naquele local, desconsiderando as forças que tentavam limitar e censurar suas atitudes, força dos complexos que colaboram com os encalhes do acesso aos conteúdos sombrios da psique, força essa nutrida por compatriotas de sua colônia pela alegação de que a enseada era mal-assombrada. Ele se fortalece, e não se acovardando, afastando-se das influências e fantasias propostas pelo inconsciente pessoal, lança o anzol, incorrendo o risco de fisgar aquilo que não podia aperceber. O pescador, aqui como ânimos que se apresenta para a reconexão, o terceiro elemento. A ele é imprescindível coragem, pois a energia que regrediu apresentar-se-á de aspecto assustador por trazer consigo resíduos das zonas lodaçais da qual se abrigava até ser impelida a consciência. Ele, o pescador, a função transcendente. Espelha Caronte, o barqueiro, que colabora na travessia dos aspectos do inconsciente para a consciência. Mediador do diálogo dos opostos, tornando exequível a reconciliação do par de opostos pela integração de aspectos antes relegados ao esquecimento. Meio para o diálogo. O caminho para a manifestação do potencial de ressignificação. Ao lançar o anzol, o pescador acreditava ser esse o artefato ardiloso que iria lhe trazer recurso de alimento. E ao vislumbrar algum conteúdo se prendeu, ele esbanja-se em um elevo indizível, mesmo desconhecendo a sua natureza. Contudo, quando se abaixa para recolher aquilo que acreditou ser o maná a lhe suprir as necessidades, propiciando longo tempo sem trabalho,
inebriado pela espuma que agitou-se do mar, se depara com a abominável criatura do mundo subterrâneo que agora emerge, a mulher esqueleto, o complexo que se apresenta. A iconografia do esqueleto argumenta a consciência ao caráter transitório e passageiro da vida, consubstancia a representação do arquétipo da morte, a perda da estrutura da carne, da forma humana, e metaforicamente remete à finitude. Por conseguinte, também remete ao renascimento, à renovação da matéria em processo de transmutação. Aparência desagradável e, por isso, desprezada e rejeitada, faz menção à indiferenciação, sem fronteiras ou limites. São os aspectos relegados da psique que se apresentam sombrios quando acessados pela consciência, arrastando complexos. Em contraponto, promove fascínio por ser a única condição diáfana do contínuo existencial da humanidade, a personificação da sombra. Em tempo algum, na sua jornada laboriosa, em busca dos recursos, imaginou o pescador se deparar com força tão desorganizadora. Jung pontua em energia psíquica que quanto maior a tensão dos opostos, tanto maior é a energia produzida. E quanto maior a energia, tanto mais forte é a força da atração constelar. Acreditando ele, o pouco esforço, e que empreender escassas ações lhe seriam favoráveis, alimenta de medo a certeza que antes o afiançava em uma falsa ideia de liberdade, mas que subjugava-o, pois permanecia em águas rasas, lançando redes em lugares improfícuos. Nutria em si um processo de entropia, uma ideia fixa ou uma visão de mundo a qual se acostumou, onde quebrar com esses padrões de pensamentos e atitudes rígidas é um desafio e requer muito labor interno. Ao se deparar com o esqueleto, sente-se desnorteado e se põe a correr, de tamanha abominação. O complexo constela e arrasta a sombra. Quanto mais ele corre, mais ela é perseguida. Ele correu pelas pedras e ela o acompanhou. Ele atravessou a tundra gelada e ela não se distanciou. Ocorre assim com a psique do analisando, que se depara com símbolos que emergem do inconsciente e que assustam. Não há outra possibilidade que não a de dialogar com essa força que se apresenta. Ao contrário, o complexo permanece ativo, gravitando no entorno de emoções, registros, memórias vividas ou reprimidas. As qualidades ou atributos que o ego conscientemente não consegue admitir se manifestam nesse elemento da psique. O ponto alto da trama, no conto, apresenta a oportunidade da virada da atitude psíquica, ressignificação subjetiva. A dialética intrapsíquica ocorre após uma longa jornada no trajeto da enseada, lugar que abrigava resíduo das águas inconscientes. O pescador finalmente chega ao esteio onde ele acreditava estar seguro e protegido. O iglu, o espaço psíquico para a promoção do diálogo da consciência com o inconsciente, delimitando o espaço sagrado, lugar do abrigo, que protege conteúdos da psique sem que para isso ocorra a exposição das suas fragilidades. Lugar potencial de reconhecimento, de reconciliação de elementos da psique. O têmenos, o espaço analítico, que pode, nesse momento atual da nossa conjuntura, da nossa sociedade, ser físico ou ser virtual. O vaso alquímico. Debalde foram seus esforços em tentar fugir da presença do esqueleto que o perseguia. Imagina só quando ele acendeu a lamparina de óleo de baleia, ali estava ela, aquilo, o inominável, convidando ao diálogo, ao reconhecimento. Potencialidades não reconhecidas, criatividades represadas, sua integração é paulatina e para toda a vida. Evoco novamente Jung, agora em Os Arquétipos e o Inconsciente Coletivo. Ele diz, a sombra é, no entanto, um desfiladeiro, um portal estreito, cuja dolorosa exiguidade não poupa quem quer que desça no poço profundo. Esse trabalho interno de profundo diálogo com a sombra ocorre bem devagar, para que a catábase vivenciada pela libido, que promoveu o acesso às emoções carregadas de afeto, possa encontrar outra possibilidade de se manifestar, e assim se reinvestir. É o resgate da alma perdida. Aproximar-se, apropriar-se de si mesmo. Essa é a meta do processo de individuação. A sua respiração ganhou um quê de delicadeza e bem devagarzinho. Ele estendeu as suas mãos encardidas,
e foi falando baixinho e começou a soltá-la da linha de pescar. Em um processo profundo de desemaranhar-se das tramas da rede que foi lançada ao mar do inconsciente, a sombra que outrora assustava vai demonstrando-se passível de diálogo. Caminho avassalador de persistência e disciplina. Requer quebrar com conceitos anteriores falsos de si, por conseguinte, o despertar de um ser na sua essência. Após o diálogo com a sombra, manifesta no complexo das cargas afetivas emergidas ao pescador buscar e fisgar o esqueleto, após se acalmar, acolher e desenredar-se das redes, é então o pescador acometido por um sono profundo. E o esqueleto, que permanecia em silêncio ao observar, sedento de afeto, nutre-se de uma lágrima caída de seus olhos, possivelmente por estar ele em alguma vivência onírica. Ainda em busca de sanar as suas angústias, ela, a mulher esqueleto, se deita ao lado do pescador, estende a mão, retira-lhe do peito o coração. Envolta pelo retumbar da sístole e diástole ventricular, mobiliza o seu sistema somatosensorial e, absorta pelo renascimento sinestésico, entoa uma louvação. A cadência promove um reequilíbrio. Libido se investe e se reveste. Sua cantata fomenta uma diferenciação. E quanto mais ela cantava, mais o seu corpo se revestia de carne. Ela cantou para ter cabelo, olhos saudáveis, mãos boas e gordas. Na busca das resoluções de conflito, a vivência dos opostos torna-se necessária para uma aceitação pessoal. Cantar para se diferenciar. Ela cantou para ter divisão entre as pernas e os seios compridos o suficiente para enrolar e dar calor e todas as coisas de que uma mulher precisa. A consumação da mistério conútil, retratando a unidade do espírito e do corpo. O conto se encerra com ela, ao perceber que havia regressado. Que a libido havia novamente se investido e retomado a consciência. Também cantou para despir o homem, devolveu o coração ao corpo dele, e foi assim que acordaram, abraçados um ao outro, enredados da noite juntos, agora de um outro jeito. A mulher esqueleto, que assim se tornou, por ter libido desinvestida da figura de ânimos que era projetada no pai, se coloca a observar esse novo aspecto de ânimos que se apresenta projetado no pescador, disposto a restabelecer uma relação de confiança, e se abra uma reconexão, permitindo que a libido, outrora represada, que entranhou-se no inconsciente, agora possa gerar nova atitude pela superação de conflitos. Se apresenta em outra configuração e se reveste daquilo que se investiu, para que novamente se prepare para se deparar com outras situações que lhes demandarão uma adaptação. É a eterna danação do viver, morrer e renascer. A promoção do diálogo interno com os conflitos existenciais no processo analítico inevitavelmente acessa destroços e lágrimas. Não se pode prescindir de mortes simbólicas. Necessário é vivenciá-las, deixar aquilo que promove a estagnação das emoções para que a morte do corpo físico não se apresente como concretude na possibilidade de lidar com frustrações. Mortes simbólicas são pedras que calçam um caminho para a aceitação de limites e potencialidades do ser. Uma busca ousada e incerta, mas que enseja o reencontro da alma perdida. Ainda há tempo. Não desista. Obrigada. Josiane, belíssima apresentação. Muito obrigada. Muitas pessoas aqui te dando parabéns. Familiares, amigos também, pessoas aqui do Instituto, todo mundo parabenizando a sua maravilhosa percepção do conto, né? É uma possibilidade da gente entender que os contos, eles trazem coisas muito significativas para cada um de nós, para as nossas almas humanas, né? Então, obrigada pela sua colaboração. Ao final, quem tiver pergunta, gente, por favor, vai colocando no chat.
Nós vamos ter a oportunidade de trazer de novo, né, os três palestrantes, então vocês vão colocando no chat, por favor, as perguntas para o Fabiano, para a Josiane Neri, e agora nós vamos, então, chamar o próximo palestrante. Obrigada, Ju. O próximo palestrante, então, é o Daniel da Silva Guimarães Cândido. Já está chegando aqui. Oi, Daniel. Boa noite. Boa noite. Adelaide, boa noite. Eu vou apresentar você. Daniel é bacharel em psicologia pela PUC Minas, 2014, pós-graduado em História da Arte Contemporânea pela PUC Minas, 2015, pós-graduado em Saúde Mental, Política, Clínica e Praxis pela PUC Minas, 2016, candidato do curso de formação de analistas no Instituto C.G. Jung de Minas Gerais. Atua na área clínica desde o ano de 2014 com psicoterapia, possui experiência em planejamento e execução de palestras, rodas de conversa, oficinas e seminários. Atua ainda com oficinas socioeducativas, articulando psicologia e arte como instrumento de construção do conhecimento e desenvolvimento da subjetividade. Ele é psicólogo clínico e social, membro fundador do coletivo Psicologia na Rua e coletivo Troca. Também ele é mestrando em Ciência da Informação na UFMG desde 2021, começou esse ano, né? Então, o tema do Daniel, Entre o Passado e o Futuro, um olhar sobre o sujeito histórico e a atitude simbólica. Muito obrigada pela sua colaboração, Daniel. A palavra é toda sua. Obrigado, Adelaide. Primeiro, eu queria dar os parabéns, né, à Associação Enguiano Brasil pelos 30 anos. Muito feliz de poder estar participando, né, desse evento de comemoração e feliz, né, de poder estar apresentando esse trabalho, que foi um trabalho proposto em cima do tema, né, vida, morte, transformação e a figura do Deus de Janus, junto com alguns trabalhos que eu já venho pesquisando. Vou pedir a ajuda da Luana para estar passando a apresentação. Pode passar, por favor. A primeira parte, né, o mito do progresso ou a morte da subjetividade. Pode passar. O primeiro teórico, né, que eu vou buscar para poder dialogar é o Walter Benjamin. Walter Benjamin, ele tem os seus estudos, né, que se edificam no campo da estética, da história, da religião e da crítica ao capitalismo. Ele vai fazer, através da linguagem, algumas reflexões para pensar as mudanças que vinham acontecendo na modernidade. Pode passar, por favor. Benjamin, ao analisar a produção cultural de massa do século XX, ele vai observar o caráter racionalista que alguns pensadores têm em relação à produção de conhecimento. E que valorizam o que Benjamin vai chamar de o mito do progresso. Para Benjamin, esse é um mito regressivo, porque enfatiza o discurso da classe hegemônica, pensando como uma verdade absoluta na pretensão de convencer que a história tem destino certo e glorioso. E assim, possibilitando que a experiência como um processo de diálogo permita ver outras versões. Pode avançar, por favor. Podemos dizer que a visão de mundo do psiquiatra Carl Gustav Jung e seu sistema de interpretação vai levar em consideração a construção de um sujeito histórico. Jung vai levar em consideração a noção de história e cultura. A história é um dos fundamentos da obra de Jung e sua importância já aparece em 1909, durante a viagem aos Estados Unidos, feita com Freud para as conferências na Clark University. Pode passar. Nessa viagem, Jung teve o seguinte sonho. Sonhei que estava em minha casa, aparentemente no primeiro andar, numa sala de estar muito confortável e agradável, mobiliada no estilo do século XVIII. Pode passar, por favor. Estava admirado por nunca ter estado naquela saleta antes e começava a me perguntar como seria o andar térreo. Desci e cheguei a um cômodo bastante escuro, de paredes almofadadas e uma mobília do século XVIII, 16, ou talvez mais antigo. Pode passar.
Minha surpresa e curiosidade aumentaram. Queria conhecer toda a disposição da casa. Desci então ao porão, onde encontrei uma porta que abria para um lance de degraus de pedra, levando a uma grande sala abobadada. Pode passar, por favor. O piso era de enormes lajes de pedra e as paredes pareciam muito antigas. Examinei a argamassa e verifiquei que estava misturada a pedaços de tijolos. Obviamente, eram paredes de origem romana. Sentia-me cada vez mais agitado. Num canto vi uma laje com uma argola de ferro. Pode avançar? Puxei a argola e encontrei outro lance de degraus estreitos que conduziam a uma gruta, uma espécie de sepultura pré-histórica, onde se encontravam duas caveiras, alguns ossos e cacos de cerâmica. Nesse momento, acordei. Jung vai interpretar... Pode esperar um pouco. Jung vai interpretar esse sonho como um resumo do desenvolvimento da sua psique até aquele momento. Ele vai falar que remete a uma longa história que vai ter origem na coletividade. E ainda em 1909, Jung vai começar a direcionar os seus estudos para a mitologia. Ele vai utilizar o método comparativo da antropologia, a amplificação, e vai dizer que a mitologia permite uma visão dinâmica da psique. Em 1911, Jung vai escrever Símbolos da Transformação. Nessa obra aparece a ideia da psique como um produto da história. Logo no prefácio da terceira edição, Jung vai escrever: a psicologia não pode prescindir de contribuições da ciência do espírito, sobretudo da história do espírito humano. É sobretudo a história que hoje nos permite coordenar a imensa quantidade de material empírico e reconhecer a importância funcional dos conteúdos coletivos do inconsciente. A psique não é uma coisa dada, imutável, mas um produto de sua história em marcha. Assim, não só secreções glandulares alteradas ou relações pessoais difíceis são as causas de conflitos neuróticos. Entra em jogo também, em igual proporção, tendências e conteúdos decorrentes da história do espírito. Em 1914, Jung vai romper as suas relações com o círculo psicanalítico e vai pedir demissão da Faculdade de Medicina de Zurich e vai começar a transcrever as suas vivências para o livro vermelho. No primeiro momento, ele estava escrevendo, né, os diários, que são os livros negros, que agora podemos ter, né, o acesso, né, com a publicação, e vai depois repassar para essa obra, né, o livro vermelho. No livro vermelho, Jung vai apresentar a metáfora do caminho, que é uma peregrinação interior, no qual ele vai chamar de jornada da alma. É uma metáfora que também pode ser encontrada em outras obras literárias, por exemplo, a Odisseia de Homero e o Grande Sertão Veredas de Guimarães Rosa. Jung, ao analisar os problemas trazidos pela modernidade, ele vai falar que o homem moderno passa por um sofrimento espiritual que é reflexo da destruição dos seus referenciais éticos em conflito com a sua visão de mundo. Ele vai descrever a visão de mundo como um fenômeno cultural que tem aspectos mais próximos à atitude consciente, esquema que media a relação do indivíduo com o mundo. Por ser uma atitude consciente, vai ter influência do contexto social no qual o indivíduo está inserido. Mas, por ser também de natureza intuitiva, vai ter influência de conteúdos arquetípicos presentes antes mesmo da consciência. Pode passar, por favor. Janus, Ângelos Novos e o Liber Novos, anunciadores da vida nova. Pode passar. No início do século XX, vai ocorrer uma experimentação na literatura, na psicologia, na arte. O conceito, né, de inconsciente passa a ser explorado pela sua dimensão criativa, vai revelar-se o contraste entre dois tipos de pensamento: o pensamento direcionado, verbal e lógico, e o pensamento de fantasia, pensamento metafórico, simbólico, associativo e imagético. Segundo Jung, o contemporâneo retorno aos mitos vai ocorrer devido a uma necessidade de busca de identidade no mundo. Pode passar. O mito, para Jung, o mito é um tesouro... Pode voltar ao anterior, por favor. O mito é um tesouro cultural de grande importância para a humanidade, porque permite a atuação da psique cognitiva e emocionalmente. O mito é uma forma de linguagem simbólica
e vai permitir o diálogo entre o consciente e o inconsciente, através dos símbolos. Por ser uma produção do inconsciente coletivo, o mito possui uma estrutura universal, arquetípica, que se repete independentemente do local, época ou cultura. Esses relatos são carregados de experiências simbólicas e vão influenciar as manifestações culturais, como a religião, a arte, a filosofia e a ciência, e possibilitando também uma representação da nossa subjetividade. Inclusive o Deus Janus, né, é um exemplo dessa manifestação. De acordo com o Chevalier Gembrandt, na mitologia romana de tradição indo-europeia, vamos ter a imagem desse deus Bifronte, que tem as duas faces voltadas para frente. Uma das faces voltadas para frente, que é o porvir, e a outra face voltada para trás, observando o que já passou. Esse deus é o deus Janus, um dos deuses mais antigos de Roma. É o mediador das preces humanas para os demais deuses. Ele se transformou em deus das transições e das passagens. Ele dirige todos os nascimentos, os dos deuses, os dos humanos e as suas ações. Em tempos de guerra, ele guarda os portais, né, e caminhos por onde passam os soldados. Seu rosto duplo significa que ele vela tanto sobre as entradas como sobre as saídas, e olha o interior e o exterior, a direita e a esquerda, o alto e o baixo, a frente e as costas, o pró e o contra, a juventude e a velhice. As moedas com sua esfinge têm no verso um barco. Janus recebeu do deus Saturno o dote da rara prudência, colocando passado e futuro diante de seus olhos. Ele também é reconhecido como o deus dos princípios, assim sendo consagrado o primeiro mês do ano, janeiro, januário, a porta do ano, e o primeiro dia do mês. Pode passar, por favor. Ângelo Novos. Walter Benjamin, ele vai, em seu livro O Anjo da História, descrever um quadro feito pelo artista Paul Klee, chamado Ângelos Novos. Ele vai dizer: representa um anjo que parece preparar-se para se afastar de qualquer coisa que ele olha fixamente. Tem os olhos esbugalhados, a boca escancarada e as asas abertas. O anjo da história deve ter esse aspecto. Voltou o seu rosto para o passado. A cadeia de fatos que aparece diante dos nossos olhos é para ele uma catástrofe sem fim, que incessantemente acumula ruínas sobre ruínas e lhes lança aos pés. Ele gostaria de parar para acordar os mortos e reconstruir, a partir dos seus fragmentos, aquilo que foi destruído, mas do paraíso sopra um vendaval que se enrodilha nas suas asas, e que é tão forte que o anjo já não as consegue fechar. Esse vendaval arrasta-o imparavelmente para o futuro. Aqui ele volta às costas, enquanto o monte de ruínas à sua frente cresce até o céu. Aquilo que chamamos progresso é esse vendaval. Benjamin vai trazer, com essa metáfora do anjo, ele vai apresentar a concepção de crítica, uma concepção crítica à historicidade, que trabalha com a ideia de tempo como cronologia linear. Ele vai falar que o anjo representa a noção de passado repleta de sementes de possibilidades de futuros. Para Benjamin, o historicismo busca estabelecer um nexo causal com momentos diversos da história, mas não é simplesmente por ser um fato causal que se pode considerar um fato histórico. De acordo com ele, é tarefa do historiador escrever a história contra pio, ou seja, do ponto de vista dos vencidos, contra a tradição conformista do historicismo alemão, cujas partidários entram sempre em empatia com o vencedor. O livro vermelho, Liber Novus. Tanto o Deus Janus como o Ângelo Novos vão trazer essa dimensão dialética com a história. E Jung, em O Livro Vermelho, também vai abordar essa dimensão. No livro, o ego o tempo todo está presente, dialogando com as imagens inconscientes personificadas. Um processo que permite o desenvolvimento de uma consciência menos unilateral. Jung traz uma narrativa simples e carregada de uma linguagem direta e emocional, falando das vivências do inconsciente. Está presente o começo, o meio e o fim, a trajetória e o para onde está indo. O livro retrata vivências interiores, angústias, crises, traz uma honestidade ao Jung falar de suas vivências.
Jung vai ressaltar a importância do mito do herói, a necessidade de um mito pessoal. No Livro Vermelho, Jung fala do espírito da época e o espírito da profundeza. Na primeira parte do livro, chamado Liber Primus, ele diz: cheio de vaidade humana e cego pelo ousado espírito dessa época, procurei por muito tempo manter afastado de mim aquele outro espírito, mas não me dei conta de que o espírito da profundeza possui, desde sempre, pelo futuro afora, maior poder que o espírito dessa época, que muda com as gerações. Pode passar. Vai dizer mais à frente: eu falava e pensava muitas coisas da alma, sabia muitas palavras eruditas sobre ela, eu analisei e fiz dela um objeto de ciência. O espírito da profundeza tem a necessidade de entender, enquanto o espírito da época tem a necessidade de explicar. No ser humano ocidental, né, o racionalismo da consciência é um dos grandes obstáculos para essa transposição de energia, por se fixar em uma causa concreta, diferentemente dos povos originários, que têm uma vida anímica ao mesmo tempo concreta e simbólica, como conseguimos ver com a pesquisa do Fabiano anteriormente. E com o passar do tempo, o ser humano ele vai se distanciando do que Jung chama de participação mística. O processo de tomada de consciência transforma essas práticas em simbolismo. E com a chegada do pensamento racionalista no Ocidente, o indivíduo muitas vezes passa a valorizar cada vez menos o simbolismo, passa a justificar suas ações pelo pensamento racionalista e vai desconsiderar as ações do inconsciente, que pode retomar de forma compensatória. Jung entende a função compensatória como uma forma de autorregulação da psique. A função compensatória pode ocorrer nos sonhos, atos falhos, xistos, expressões plásticas, entre outros. A energia, quando suprimida, ela pode atuar de outra forma na consciência, ou até mesmo no inconsciente, e vai ter como objetivo restabelecer o equilíbrio psíquico do sujeito. Pode passar, por favor. Avant-Guard, diálogo com a atitude transformadora do sim. Pode passar. Pode passar, por favor. Do francês, temos essa expressão avant-guard, vanguarda, que significa literalmente a guarda avançada ou a parte frontal do exército. Seu uso metafórico data do início do século XX e vai referir a setores de maior pioneirismo, consciência ou combatividade dentro de um determinado movimento social, político, científico ou artístico. Busca ou tem a função de anunciador de ideias precursoras, particularmente nas artes, que é de vanguarda. Grupos de intelectuais e artistas de um país responsável pela introdução de novas e avançadas ideias, concepções e técnicas no ambiente artístico e cultural. Pode avançar. Dentro dos movimentos de vanguarda, Benjamin vai definir a arte surrealista como um sopro de inteligência da arte moderna. O movimento surrealista nasceu em Paris, com a proposta de despejar no mundo real todo o conteúdo maravilhoso e fantasioso do inconsciente, fruto das teses de Freud e da forte ligação com o marxismo. O surrealismo valoriza, acima de tudo, o desempenho da esfera do inconsciente no processo de criação. O surrealismo questionava as crenças culturais então vigentes, bem como a postura humana vulnerável frente a uma realidade cada vez mais difícil de compreender e dominar. Pode passar, por favor. De acordo com Jung, a obra de arte ela pode ser inserida no campo da análise da psicologia analítica, como uma expressão do inconsciente. O processo criativo é definido por Jung como um complexo autônomo. Ele vai dizer: a obra inédita na alma do artista é uma força da natureza que se impõe, ou com tirânica violência, ou com aquela astúcia sutil da finalidade natural, sem se incomodar com o bem-estar pessoal do ser humano, que é o veículo da criatividade. O anseio criativo vive e cresce dentro do homem como uma árvore no solo do qual extrai seu alimento. Por conseguinte, faríamos bem em considerar o processo criativo como uma essência viva implantada na alma do homem. A psicologia analítica denomina isso complexo autônomo. Pode passar, por favor.
ao processo formador de símbolos, Jung vai dar o nome de função transcendente. A função transcendente é um símbolo que marca o confronto e a união de opostos, e seu objetivo não é a transformação de energia, mas a unidade psíquica. Ou seja, a função transcendente é um símbolo unificador, que está intimamente relacionado com o processo de individuação. Pode passar, por favor. Jung vai falar que a individuação em geral é o processo de formação e particularização do ser individual. E, em especial, é o desenvolvimento do indivíduo psicológico como ser distinto do conjunto, da psicologia coletiva. É, portanto, um processo de diferenciação que objetiva o desenvolvimento da personalidade individual. Na individuação, é necessária a participação do ego consciente, que auxilia na integração do material inconsciente à consciência. Essa síntese vai ocorrer através de um símbolo unificador. E vai ficar evidente que a arte, aqui representada pelos artistas de vanguarda, possibilita o contato com temáticas mitológicas e uma aproximação com o inconsciente coletivo, fazendo o papel de símbolo unificador. Considerações finais. As contribuições, né, de Walter Benjamin e Carl Gustav Jung permanece ainda com grande valor para analisarmos o cotidiano e as trocas de experiências na atualidade. Esses dois pensadores, cada um em seu campo de conhecimento, propuseram com suas teorias reflexões que estão cada dia mais atuais, como as mudanças que podemos vivenciar no campo das ciências, como as mudanças que vivenciamos no campo das ciências humanas. Benjamin, com sua filosofia da história, vai denunciar o processo de exclusão social na modernidade, mas que hoje se aprofunda com o processo de globalização. O teórico vai identificar a necessidade de construção de uma narrativa político-social que dê voz aos excluídos. Já Jung vai contribuir ao apresentar a dimensão simbólica e ao falar da importância de buscarmos a consciência de nossas ações para estarmos abertos a entender manifestações que vêm de atitudes inconscientes. Se faz necessário o diálogo entre as polaridades consciente e inconsciente. Quando uma dessas polaridades vai se manifestar de forma a exercer um poder sobre a outra, tendemos a uma unilateralidade, também a uma possibilidade de manifestação desproporcional do lado impedido a se manifestar. Para pensarmos o modo de subjetividade que permite o exercício da cidadania por parte de todos que a constituem, é preciso uma atitude que permite enxergar além das luzes do progresso, da racionalidade capitalista. Assim como o Deus Janus, o Ângelo Novos, o Liber Novos, precisamos manter uma atitude singular com o próprio tempo, capaz de percebê-lo e apreendê-lo através de um distanciamento que adere a este e, ao mesmo tempo, dele toma distância. É também importante perceber o obscuro como algo que se dirige direto e singularmente ao tempo, recebendo em pleno rosto um facho de trevas que provém de seu tempo, ou seja, exatamente o presente, e não se deixa cegar pelas luzes do século. É preciso desenvolver uma atitude crítica e analítica. A arte carrega muito dessa atitude, ao nos mostrar múltiplos significados, múltiplas formas, e passa a ser uma atividade que consiste em produzir relações no mundo através de signos, formas, gestos e objetos. A árdua missão da arte é tentar entender e difundir novos conceitos que passam pela análise filosófica da arte e da sociedade e por confrontamentos com movimentos artísticos passados. Assim, se faz importante que a todo momento tenhamos um posicionamento diante dos acontecimentos que nos circundam. Pode passar. Aí são as referências, né, que eu usei nesse trabalho. Gostaria de agradecer novamente, né, a possibilidade de estar apresentando e de estar participando desse evento. Espero que todos tenham aproveitado ele. Obrigado. Fabiana está aqui, ó, Fabiana Cabeça. Daniel, parabéns, muito obrigada pela sua contribuição, um tema bastante instigante, trazendo para a modernidade também, né? Contemporaneidade, na verdade, então, assim, muito bom, muito obrigada.
colaboração, Daniel. Eu falei Fabiano porque eu vou chamar novamente o Fabiano e Josiane Nério para estar aqui com a gente, para conversar um pouquinho mais, né? Então, Daniel, permaneça aqui conosco e vamos também trazer Fabiano e Josiane Nery, por favor. Isso. Então, parabéns novamente a todos vocês, uma contribuição rica, de cada um com um tipo de olhar, de uma perspectiva dentro do morte, vida, transformação. Né? Eu vou começar a fazer algumas perguntas. Em primeiro lugar, todos dando muitos parabéns pelas pesquisas de vocês nos chats, trazendo essa contribuição tão rica, né? Todos bastante elogiados lá no chat. E eu vou começar fazendo uma pergunta aqui de uma pessoa aqui, Juliana Malhadas, para o Fabiano. Fabiano, parece que ela está fazendo uma pergunta associada à questão do xamanismo. Não sei se você acha que procede, mas eu vou colocar. Gostaria de saber se eles, né, os pataxós, se eles têm os animais como aliados de poder. Então, assim, a pesquisa assim, não foi centrada assim, nessa temática. Assim, preciso fazer outras pesquisas até para responder melhor essa pergunta. Mas, assim, o que eu posso dizer é que, na verdade, a relação, né, com os animais é mais uma relação assim, de comunhão. Né? O seu pai veio à Terra, encontrou os animais, e aí ele ficou encantado e ele aprendeu com esses animais também. Então, assim, que eu sei responder que está mais assim, uma relação de comunhão. Ok. Isso. É interessante porque sua pesquisa tá sendo feita, você ainda vai aprofundar com todos esses conteúdos, né? Ela até completa a pergunta, mas como não é pertinente dentro dessa situação, né? Então a gente segue aqui. Juliana Fernandes, boa noite. Gostaria de saber se houve alguma resistência em receber você, Fabiano, nos rituais? Então, esse ritual, ele é aberto ao público, ele acontece sempre em outubro, aí, o período de chegada da chuva, assim, tinha muita gente assim, presenciando esse ritual, né, que foi o segundo momento. O primeiro momento eu fui lá tentar fazer esse contato inicial, fui assim, fiquei sabendo que eles estavam lá também, fui na cara e na coragem, consegui falar um pouquinho, mas eles estavam muito ocupados, porque estava havendo uma queimada lá, terrível, nas matas, e eles estavam apagando assim, né, o fogo, mas assim, tranquilo né, espero que ano que vem eu possa ir e todo mundo aqui possa ir também, assim, é bem tranquilo. Muito bom. Com a possibilidade de participar, né, essa possibilidade que você teve de estar lá. É como observador, né? A possibilidade é como observador, não de participar, assim. Mas é uma coisa, assim, é uma participação porque se assim, envolve, né? Pelo menos comigo teve um envolvimento, assim, muito grande. Eu saí de lá, assim, de uma forma que eu não sei nem descrever, assim, bastante emocionado. Né? Por isso que é uma pesquisa, assim, que me toca muito. É algo que me toca bastante. Muito rico e muito importante, porque essa questão da experiência, do vivenciar. A pergunta dela continuava, se você ficou de fora apenas observando ou aconteceu alguma participação ou uma preparação sua para você ficar ali vendo o ritual? Não, eu não fiquei, eu não preparei, né? Eu cheguei já no início e fiquei observando e fazendo o registro, né, com as demais pessoas lá, que estavam lá também, que não eram indígenas. Teve um preparo, assim, lá dentro, para mim, não. Certo. E você consegue falar um pouquinho, assim, qual foi a sua experiência, assim, como é que você se sentiu estando ali? Eu me senti, aí que eu participei da seguinte, eu me senti em comunhão com aquilo, assim. Eu me senti, eu senti que aquilo fazia parte de mim, né? Há um tempo eu já pensava nessa ancestralidade indígena, né, que a gente tem,
E ali eu senti essa ancestralidade, né, que eu tenho, que nós temos. Nesse sentido, não sei se respondi as perguntas, mas perfeito. Por aí. Eu vou por só enquanto, fazer uma... eu tenho poucas palavras assim para descrever assim o que é a experiência, mas é uma comunhão. Eu senti em comunhão com tudo aquilo. E quando você está na experiência, até o próprio Jung fala isso, né? O nosso experimentar, o nosso sentir e vivenciar, para traduzir isso em palavras é muito complicado, né, Fabiano? É muito complicado. Por isso que eu estou trabalhando com o Jung para poder traduzir minimamente isso tudo. E uma também curiosidade, você teve muitos sonhos depois dessa experiência? Tive, e tive antes. Antes eu já estava lendo sobre os arquétipos, e aí eu sonhei com os arquétipos, né? Uhum. Que, assim, os arquétipos são formas, assim, né? Sem conteúdo, né? Formas vazadas, e antes, um dia antes de ir para lá, na noite anterior, né? De ir para lá, eu sonhei com várias formas, assim, flutuando em cima de mim, e eu no sonho eu falei, nossa, são os arquétipos. E assim, depois eu tive sonhos sonhei com Chopai também, tive sonho com ele depois. Eu não lembro muito bem, mas no sonho teve uma questão que me foi colocada, que alguma coisa ali sobre arquétipo também, eu não lembro muito bem. Eu até anotei, porque também tenho esse costume, né, de anotar os sonhos, para analisar, enfim. Mas eu tive sonhos também. Porque é muito rico, né? Você está ali no, na experiência direta com esse mito fundante, que você tem essa experiência que não é tão racional, né, Fabiano? É uma experiência que vem através de todos os órgãos dos sentidos, claro, mas ao mesmo tempo nessa questão do inconsciente. Então, para traduzir isso é bacana, anotar tudo mesmo e perceber como é que ressoa também com você, né? O pesquisador, ele não é isento, né? Não. A gente sabe que o pesquisador ele está inserido no contexto da pesquisa, apesar dele tentar ter um olhar externo, né? Com Mas como certeza. diz Jung, você está vivendo a experiência para ser transformado ali na experiência. Então, Sim, muito rico estou o que você está sendo. trazendo. Sim. Eu vou só fazer uma pergunta agora para a Josiane Neri, e depois eu volto, né, com a pergunta aqui para Fabiano. Josiane, também o pessoal está fazendo, né, muitas... referências a um trabalho lindo, com muita sensibilidade que você apresentou. E aí eu gostaria de saber também de você, o que que te motivou a escolher esse conto? Vamos lá. Inclusive, a proposta do tema, né, da morte simbólica, por eu estar vivenciando, a formação ela é um processo, né, de morte e renascimento. E a vivência da clínica, do consultório mesmo, a gente está no meio de uma pandemia, né? E acho que se alguém não teve em casa próximo, a gente teve perdas aí nesse processo, né? Com a pandemia. E o conto, ele, desde a primeira vez que eu tive contato com ele, me veio essa perspectiva relacionada ao suicídio. E é interessante porque todas as vezes que eu falo que eu estudo sobre suicídio, vem aquele né? As pessoas têm esse receio, né? Esse medo e tal, e do ancoramento mesmo. E falamos que existem os sobreviventes, né? Quando você tem contato com algum suicida, seja ele de pessoas em casa ou de afetos, vizinhos, enfim. E eu também sou sobrevivente, né? Eu tive contato com suicidas de forma muito impactante. Então, o conto, para mim, veio logo no primeiro contato que eu tive com o conto, já veio essa conexão, né? E escrever, ainda estou no processo, né? A ideia é dar mais corpo para a proposta do conto, fazer outras amplificações. E é isso. Muito bem. De novo, né, tem a ver com a experiência, tem a ver com o efeito, né, como isso afeta, né, você. A gente nunca está isenta dessas percepções da
da parte simbólica, né, do que a gente está pesquisando e trabalhando. Também tem uma pergunta para a Josiane, para você, em Oliveira, gostaria de saber da escolha do título Ainda há Tempo, por favor. A escolha do título veio de um sonho, né? De um processo de estar na clínica já há algum tempo trabalhando com potenciais suicidas e, né, claro, uma particularidade que não vai caber aqui compartilhar especificamente, mas veio a frase aparecer no sonho, né, durante, em sonhos, foram sonhos recorrentes e eu comecei a perceber que também na clínica a proposta era essa, ainda há tempo. Dá para esperar um pouco mais, dá para tentar, né, vamos junto, vamos observar um pouco mais, vivenciar o aspecto simbólico. Então, vem do inconsciente. Exatamente. E aí está como se fosse um chamado de urgência, né, Josiane, para todos nós, né? Como que essas mortes, elas vêm ao nosso encontro, sejam de pessoas queridas ou as nossas próprias mortes internas. E como que a gente tem essa possibilidade de usar o conto para perceber que ainda há tempo. Né? Bem assim, muito bem, muito obrigada. Deixa eu perguntar para o Daniel. Daniel, por favor, você já traz uma coisa um pouco diferente que você está dizendo dessa questão a respeito da unilateralidade, da questão da ciência versus a questão da arte, né? Explica um pouquinho para a gente sobre essa questão da unilateralidade, como é que você vê um pouquinho sobre isso, você que agora está entrando também numa academia, né? Então, assim, parece que é incompatível o que a gente estuda no nível da pesquisa científica, a gente vê o Jung falando muito, né? Eu sou cientista, naquela época, se ele não colocasse a percepção dele como ciência, ele não ia ser nem ouvido, né? Como é que você vê isso? Perfeito. Essa é uma discussão, né, da coisa da ciência, né? A ciência está ali nesse campo mais só do racional, né? E não, tem várias pesquisas, né, acho que dentro do campo científico que já engloba, né, essa proposta inter e transdisciplinar e de diálogo, né, com outras, a coisa mesmo do simbólico, do imagético. O meu tema, né, onde que eu estou estudando, que é na ciência da informação, vai passar, né, por esses campos. E a coisa de buscar na arte, né? Eu acho que a arte tem muitas a nos ensinar aí, e tem, né? A arte tá nesse campo também. Então, quando falo da ciência, dessa ciência dicotomizada, né? Não é também negando o pensamento racionalista, né? A ideia do método científico, mas é integrar outras, né, colaborações e pensar de forma o tanto que pode, né, ficar mais rico, né, e a possibilidade do diálogo entre campos, né, eu acho que está acontecendo, né, na contemporaneidade, e tanto o Jung quanto o Walter Benjamin, né, que é um teórico também que eu já tenho trabalhado há mais tempo, mas vários outros, né, o Hillman, né, de pegar dentro da filosofia, já vem trazendo essa ideia de, né, de diálogo, e uma proposta, então, assim, de fazer essa crítica, né, a crítica que o Benjamin faz lá na modernidade é daquele pensamento, né, muito linkado com o sistema capitalista, né, que estava ali, né, da modernização, né, e a crítica dele, inclusive, passa pela cultura, né, o tema de cultura de massa, o cinema, que é um tema que eu gosto bastante, né, essa coisa da reprodutibilidade técnica, mas fazendo essa crítica, né, do empobrecimento também, que às vezes esse processo pode trazer quando você deixa de lado, né, o lado narrativo, imagético. Perfeito. É muito interessante porque você também tem uma experiência com a arte, né, Daniel? Sim. Eu fui buscar, né, porque, na verdade, já na graduação, meu tema foi sobre o trabalho do artista plástico. Isso vem de uma questão pessoal, né, porque eu sou casado com uma artista plástica. Então, um foi influenciando o outro, né? Ela foi me influenciando com a arte, eu, com o tema da saúde mental, que aparece muito nos trabalhos dela. E aí eu fui buscar esse aprofundamento, né? Porque quando eu fui buscar e tentar entender, eu vi que era uma coisa, uma dimensão muito grande. Então, eu fui fazer essa pós em História da Arte, fui fazer, né, essa formação. O Fabiano é outro, né? Antes mesmo da formação, já tem aí parcerias aí. A gente busca discutir essa coisa do social, então, da proposta. Vocês estão nesses, né, grupos, nesse grupo juntos, não é isso? Sim, sim.
Né? Esse grupo aí surgiu junto com outros colaboradores, né? As pessoas aí, a proposta da psicologia na rua, mas já vem de longo tempo, né? O Fabiano também tem aí o pé na arte, né? Então... Ele também é um artista, né? Isso Sim. mesmo. E como que isso pode conviver, como diz o Jung? A gente não pode entrar na questão da unilateralidade, como você está dizendo. Não precisa ser ou isto ou aquilo, né? Sim. Quando a gente consegue fazer essa união entre razão e instinto, entre ciência e, ao mesmo tempo, o espírito, né? Então, tudo isso é que traz essa inteireza para o ser humano, né? Então, essa busca de uma experiência mais completa dentro dessa visão de totalidade do ser humano, né? Que ele tem essa aspiração do mais elevado, do alto, do sagrado, do transcendente, ao mesmo tempo em que ele tem a necessidade da razão, da luz da consciência. Sem a luz da consciência também a gente não faz nada, né? Então, quando os dois entram em briga ou em contradição, é que existe o adoecimento, né? Então, seu tema também é muito importante aqui. E dentro do tema vida, morte, transformação do nosso trabalho, eu tenho aqui mais uma pergunta também para o Fabiano. Fabiano, Rebeca perguntando, ligando o mito de origem Pataxó com o tema do encontro, vida, morte e transformação, seria possível fazer uma analogia da origem, morte e vida do povo Pataxó com a transformação, ciclo da água e da alquimia da alma? Um despertar para a importância do elemento no físico e na alma? Mas a pergunta é complexa. Mas eu estava pensando sobre ela aqui. Então, assim, vamos começar aqui. Começar citando até Freud, assim, basicamente, né, para Freud, o inconsciente ele é constituído de materiais esquecidos e recalcados, né? Então, ou seja, o inconsciente ele nasce do consciente, né? Jung já faz um movimento, já diz um movimento contrário, né? Ou seja, a consciência ela nasce do inconsciente. Então, assim, ligando com o mito nessa pergunta, no início do mito, né, se fala que antigamente na Terra só tinha os animais, né? E aí eles viviam uma comunhão e uma felicidade ali quase eterna, né? É quase um mito de um paraíso perdido também, assim. Eu acho que dá para fazer uma analogia. E aí o Chupai, ele vem, né? Vem da natureza também, desse elemento água, e aí ele toma contato com os animais, ele aprende com os animais, né? Então, também dá para fazer uma analogia, né, do Chopai como nascimento, um nascimento da consciência através, a partir da inconsciência, né, da simbologia dos animais, né, dessa felicidade, desse paraíso perdido, né? Então, quando ele vem, há uma de certa forma, uma morte, né, desse paraíso, uma transformação e um nascimento da consciência. Acho que é por isso. E aí, só juntando com mais uma pergunta aqui que fizeram para você, Fabiano, da Kellen, é a adaptação deles, né, do banho de mar para o banho de poço. Você pensa sobre isso, considerando esse processo de vida, morte e transformação? Então, é assim, porque a adaptação do poço para o mar, porque assim, eles vieram lá da Bahia, então era no mar, né? Assim, lá eles pescavam, enfim. E aí tiveram que vir aqui, vir para cá, né? Obrigados, né? Que foram desapropriados as terras, foram mortos, enfim. Assim, eles adaptaram o poço até porque em Carmese, assim, tem até racionamento de água, assim, sabe? Assim, o que eles conseguiram fazer foi o poço, né? Qual que é o final da pergunta, assim? Considerando, né, o processo de vida, morte e transformação, se você pensou na adaptação deles, como é que foi essa passagem do banho de mar para o banho de poço? O banho de mar poço foi esse, mas assim, eu lembro muito também do batismo, né? Que assim, que é pela água, e o batismo simboliza isso, né? Uma morte, assim, e um renascimento de outra pessoa, né? De um outro eu. Acho que Muito
Muito bacana, muito bem. Tem aqui mais uma pergunta para... Gente, todo mundo elogiando o trabalho de todos vocês, vários comentários aqui dando parabéns. Eu tenho uma última pergunta, porque nós vamos já finalizando, para a Josiane, e depois eu vou pedir uma consideração final de cada um de vocês, tá? Mas, Josiane, a Eneide está perguntando. No conto A Mulher Esqueleto, da Clarissa Píncola, a autora aborda a questão vida-morte-vida no relacionamento afetivo, e que o encontro com o outro não é nenhum conto de fadas. Você analisou brilhantemente esta relação aos movimentos de progressão e regressão da libido. Como você relaciona esse movimento das vivências de catábase e anábase no mergulho e ascensão ao inconsciente, no encontro com o outro? O que esse movimento favoreça a integração de complexos não assimilados dos parceiros para o enriquecimento da relação consigo mesmo e com o outro? Ficou clara a pergunta? Ficou. Okay. Obrigada pela pergunta, Neide. Então, o conto ele traz aí um leque de possibilidades, porque a gente está falando do símbolo, né? Uma possibilidade infinita, quase, da gente conseguir fazer associações, amplificações. É inegável, independente de ser um relacionamento afetivo amoroso, da troca de parceiros, né? Seja de homem com mulher, mulher com homem, homens com homens, mulheres com mulheres, enfim. Mas a proposta, né, pelo menos a ideia que eu tentei seguir com a análise, é justamente saindo da perspectiva com o outro e indo na perspectiva, né, do indivíduo com as instâncias que habitam a sua psique. Óbvio, a gente vai passar pelo outro, não prescindimos da relação com o outro, né? Mas não, também não consigo perceber a possibilidade de se relacionar com o outro se você não se relacionar com as suas mazelas, com as suas demandas, fazer esse diálogo com as suas emoções, que às vezes são, na grande maioria das vezes, negadas, para ter condições de aí sim oferecer para o outro uma possibilidade de troca. Então, um processo interno para depois ele respingar na relação, seja ela com parceria amorosa, trabalho, amigos. E sendo que aquele grande outro, ele está dentro de nós, né? Que é esse inconsciente, né? É um grande outro também, como você está dizendo, né? Como é que eu vou estar diante do externo, se eu também, como o Jung diz, como que eu vou estar diante do meu parceiro, seja paciente, seja o relacionamento, que, né, qual pessoa estiver na nossa relação, como é que eu vou estar com esse outro fora se eu não me olhei nesse outro interno primeiro, né? Muito bem, muito obrigada. Bom, nós vamos já aqui caminhando, então, para o nosso encerramento, gente, com essa noite maravilhosa, com tantas contribuições, né, tão belas. Eu vou pedir para cada um de vocês, por favor, para fazer, então, uma pequena consideração final, uma coisa que vocês gostariam de finalizar aqui com a sua contribuição. E logo depois eu vou só dar uns recadinhos, gente, e aí a gente encerra, tá bom? Podemos seguir na ordem aqui das pessoas. Fabiano, gostaria de falar primeiro das apresentações? Abrir seu microfone, por favor. Isso. Para mim foi uma grande honra, né, poder apresentar nesse evento de comemoração dos 30 anos. Assim, nunca imaginei, né, que a gente teria esse espaço, que a gente estaria aqui apresentando. Isso é muito significativo para mim. E agradeço pelas perguntas, pelas participações. E vou continuar, né, fazendo a pesquisa. A pesquisa ainda ela nasceu, por enquanto, assim, ela tá no processo inicial. Acho que é isso. E o pessoal está falando aqui que está louco para ver essas fotos que são maravilhosas que você fez, né? Também. Faz uma exposição, a Josiane. Josiane Pada. Eu vi que ela até fez a sugestão, gostei da sugestão dela. Isso, é muito bom, muito boa a sugestão. É. Josiane Neri, obrigada, viu, Fabiano? Agradecer, né?
esse momento maravilhoso, a oportunidade de poder fazer uma troca nesse nível, poder ouvir os colegas, agradecer aos, todos os presentes, né? Eu fui vendo os comentários aqui, amigos, meus pais, né? Então, ah, que acho beleza. Que a gente teve, né, a oportunidade pais, de ter pessoas que, se fosse num momento mais fechado, nós não teríamos condições, né, de fazer essa troca. E principalmente os clientes, né, os pacientes, os analisandos, os parceiros de vida que mobilizam essa energia para que essas produções possam acontecer, fomentam a alma, né, nessa possibilidade de se auxiliar e auxiliar o outro. Então, gratidão imensa pela oportunidade. Parabéns à JB, parabéns ao Instituto CG Jung de Minas, que tem sido um presente a cada dia para mim. Assim. E vocês para nós, viu? Vocês estão assim... Aqui a gente fica assim, ó, tem vários ali, os participantes do nosso instituto falando parabéns, todo mundo orgulhoso aqui de vocês, né? Com essa contribuição e com essa riqueza que vocês estão trazendo. Obrigada também. Daniel? Agradecer mais uma vez também, né, a oportunidade e de ser nesse momento, né, de comemoração dos 30 anos da JB e logo, né, os 30 anos do Instituto, né, de Minas Gerais, né, que é o instituto que eu faço parte aí, com os colegas. E, assim, eu fico feliz, né, porque é hora que bate, né, um pouco de medo, né, a gente ainda está iniciando, mas tem muito incentivo, né, tanto dos analistas, né, como dos colegas, né, dos candidatos que estão aí com a gente, né, a gente vai trocando ali informação ali. E o tema, né, eu acho que foi um tema também que foi me instigando, né, porque foi um desafio, né, eu acho que para todos nós, né, foi um tema que o prazo, né, para poder elaborar, né, lógico que a gente foi buscando ali, né, outras pesquisas, mas casou, eu acho, um tema também que foi muito, assim, né, prazeroso, né, foi casando com, acho que para cada um, dentro da sua pesquisa ali, foi, acho que todos conseguiram passar, né, em algum ponto que esbarra com esse tema, né, que é um tema muito forte contemporâneo, né? Eu acho que é uma discussão, né? Tudo que a gente vem vivenciando aí nos últimos anos e principalmente, né, a questão da pandemia, né? É um tema forte, né? Que mexe. Então, agradecer mesmo essa oportunidade. Nós somos, né, esses grandes pesquisadores da alma humana, como Jung, mas ao mesmo tempo o processo passa por cada um de nós primeiro, né? Então, cada um aqui abordou de uma maneira bem importante, o tema de vida, morte e transformação. Então, foi muito bacana, muito especial que vocês tenham podido colaborar e a gente realmente sente muito orgulho de vocês e agradece muito essa participação. E, novamente, agradeço, Fabiano, mentor, né, dessa sugestão de trazer os temas para esse dia, dessa forma, compartilhado pelo YouTube, como diz Josiane, com família comemorando, celebrando, a família junguiana também, né? Mas a família pessoal de vocês, celebrando e comemorando, isso é muito gostoso, e mostra mesmo, né, como que a gente está aqui num trabalho para fazer essas relações ficarem cada vez mais totais, né, dessa vivência mais completa, né, nas relações humanas. Então, agradeço a vocês quatro, a vocês quatro é ótimo, agradeço a mim também, tá? Eu estou me pondo aqui junto, olha, é bem assim, agradeço a nós todos, gente, porque nós todos estamos no caminho junguiano, e isso é muito significativo, e quem está aqui assistindo a gente, gosta de Jung, participa de tudo isso junto, então vibra, ressoa, né, para cada um de nós. Então, olha, muito obrigada a cada um de vocês pelo trabalho de vocês, pelo empenho de vocês, tá bom? Então, agradeço a vocês. E eu vou só dar uns recadinhos finais aqui e já fechamos o nosso evento hoje. Muito obrigada. Ótimo. Então, vocês viram, né? Foram contribuições tão belas, né? Tão significativas com cada um dos nossos candidatos. É o futuro aqui da JB. São as pessoas que estão empenhadas em trazer o pensamento junguiano para a comunidade, para suas famílias, para suas relações pessoais, para os pacientes, e a vivência pessoal de cada um, né? Então, assim, como que nós todos passamos por esse processo de transformação nas mortes e nesses renascimentos e na nossa vida o tempo todo. E aí, na sequência a esse nosso evento, então, amanhã,
Nós vamos ter primeiro os três palestrantes internacionais. Para quem se inscrever, o link de inscrição para amanhã, né, que é o evento amanhã é pago, tá? E aí o link de inscrição está no corpo aqui, né, da descrição do YouTube, tá? Então, quem quiser ainda há tempo, usando a frase da Josiane Neri, né? Então, sábado amanhã, às 9 horas da manhã, nós vamos ter a palestra do Donald Kalshid. Ele precisou trocar, gente, infelizmente. Algumas pessoas estão falando, ah, mas foi complicado, porque eu já tinha me programado e tal. Mas, infelizmente, gente, o palestrante ele teve um problema, né? Uma emergência, ele vai fazer uma cirurgia de dente amanhã. E aí ele precisou trocar o horário da palestra e o Luiz de Zóia, delicadamente, gentilmente, aceitou trocar com ele. Lembrando que Luiz de Zóia está na Itália, está em Milão, ele tá, agora ele está 4 horas, né, à frente de nós. Então, assim, foi uma gentileza. Então, por mais que seja um transtorno, né, a gente sabe que acontecem essas coisas de última hora, então a gente acolhe e entende, tá? Então, perdoe aí quem estava se programando para assistir o Donald Kalshid na parte da tarde, mas infelizmente foi necessário trocar. E aí ele vai apresentar, então, amanhã às 9 da manhã, Life and Anti-Life, Forces in the Psyche of Trauma Survivors. Seria uma tradução livre aqui, né? Vida e as forças de vida e antivida na psique de sobreviventes do trauma. O Donald Kalshid, ele é um especialista no assunto, né, das experiências de trauma dentro da psicologia analítica junguiana. Então, é um trabalho maravilhoso. Tem um livro dele, né, que é O Mundo Interior do Trauma, é um dos livros escritos e traduzidos para o português, que vai ser sorteado amanhã, tá? Então, se vocês, né, quiserem se inscrever, ainda dá tempo, vamos nessa. A segunda palestra vai ser às 11 horas, com a doutora Verena Kest, também, uma pessoa que tem muitos livros traduzidos aqui no Brasil. O tema dela é The Function of Positive Emotions in Transformation Process. Então, também, numa tradução livre, a função das emoções positivas no processo de transformação. Então, um vai abordar a parte do trauma, o outro vai falar das questões das emoções positivas, né? Nós vamos ter, só lembrando que nós vamos ter a tradução simultânea. Nós vamos fazer não pelo Zoom, né? Vai ser dentro do Zoom, aliás, mas tem o webinar. E no webinar a gente tem um botão que a gente aperta para ouvir a tradução simultânea. Quem quiser ouvir em inglês também tem a possibilidade. Aí a gente tem um intervalo para o almoço e às 14 horas a gente tem então a palestra com o Luiz de Zóia, Collective Paranoia, The Psychological Side of Infections. Paranoia coletiva, o lado psicológico das infecções. Então, também um tema bastante instigante, bem atual, que ele vai trazer para nós, tá? E logo em seguida, às 16h, nós temos uma mesa redonda belíssima com os nossos membros fundadores, né, da JB, a prata da casa mesmo, que então a doutora Elizabeth Zimmermann, a doutora Paula Boechat, doutor Walter Boechat, doutor Glauco Wilson, doutor Cândido Valada. Todos eles vão falar do futuro da JB. Cada um vai trazer a sua contribuição individual e depois eles vão ter um tempo para uma conversa entre eles e vão oferecer essa possibilidade de a gente pensar nesse futuro. Olhando, né, o Deus Janus que olha para o passado e ao mesmo tempo tem a face voltada para o futuro, como é que seria para nós dentro da psicologia analítica, né? Então, uma visão dos nossos membros fundadores, ok? Então, assim, agradecemos muito então, a presença de todos vocês, o patrocínio da editora Vozes, o apoio da editora Paulus, que está oferecendo alguns livros também para sorteio, e que fazem, né, toda essa divulgação do pensamento junguiano na parte da literatura no nosso país. Então, muito obrigada novamente a todos que contribuíram para esse evento, a presença de cada um de vocês aqui, e assim, quem ainda desejar, amanhã ainda temos nosso evento aí, né, continuando com muita coisa bacana, bonita para ser discutida dentro da área do pensamento junguiano. Então, muito obrigada, boa noite a todos, obrigada a todos aí pela colaboração, né, as pessoas que estão aqui ajudando a fazer esse evento. Obrigada a todos, boa noite.